Federação Alagoana de Futebol passou a bola para a Prefeitura de Maceió, que vestiu a camisa e entrou em campo para apoiar o Campeonato Alagoano É Massa 2024. Essa parceria criou a Copa Maceió É Massa, a maior competição amadora da história da nossa cidade. Serão mais de 700 jogos nas categorias feminino, masculino livre e masculino sub-18, com premiação em dinheiro. É o futebol da nossa cidade, fazendo a alegria de todos nós. Prefeitura de Maceió. O plano de saúde que você conhece agora mudou. Renovou. Mais digital, mais próximo de você. A Smile Saúde chegou em 2024 para renovar. Atendimento dedicado, produtos mais flexíveis e a confiança de sempre. Porque tudo muda. Até o seu plano de saúde. Smile. Saúde que se renova. É mais vantagem como você nunca viu. Benefício de verdade é o melhor cartão do Brasil. É o completão, é o completão, é o completão. Cartão Azul tem de tudo, é benefício de montão. Tem telemedicina, assistência que é demais. Descontos e cashback, tem prêmios e muito mais. É o completão, é o completão, é o completão. Cartão Azul tem de tudo, é benefício de montão. Alagoano 2024 é massa. Um oferecimento. Prefeitura de Maceió. Alu Telecom. Smile Saúde. Azul Benefícios. E PagBet. Para você ligado na tela da FAF TV, estamos aqui na zona da Mata Lagoana. A cidade é Murici. Aqui vai ter jogão de bola. É decisão, viu? É, porque a partir de então a gente vai começar a conhecer quem vai trilhar o caminho para chegar mais próximo à grande final do Campeonato Alagoano. É, não é final não. São semifinais da competição. Esta é a partida de ida e aqui se enfrentam no estádio José Gomes da Costa daqui a pouquinho e você vai acompanhar tudo junto com a gente na Band, na FAF TV. Agora estamos ao vivo só na FAF TV, daqui a pouquinho de forma simultânea também com a Band. Você vai acompanhar uma grande partida. Partida de ida entre Murici e CRB, duas equipes que fizeram muito na primeira fase da competição. O Galo que liderou a competição, o Murici que terminou na terceira colocação, na quarta colocação, perdão. E as duas equipes vão se enfrentar. Até por isso, né? Eles vão se enfrentar. Porque o CRB, como foi o líder da competição, nesse cruzamento olímpico, acaba enfrentando o quarto colocado, o time do Murici, que fez uma bela campanha na primeira fase do Campeonato Alagoano e por isso fez por merecer estar nesta fase de semifinais. As duas equipes vão começar este jogo de 180 minutos nesse primeiro tempo, digamos assim, aqui no José Gomes da Costa, e depois vão decidir a vaga para a grande final jogando lá no estádio Rei Pelé. Aqui está um clima muito bom.
sol pleno, mas a sombra, o vento pelo menos ajuda a gente a respirar um pouco mais aliviado. As duas equipes já estão dentro do campo aqui do estádio José Gomes da Costa fazendo seus aquecimentos, vão dar o mergulho de vestiários para depois voltarem em definitivo aqui para o campo, onde vai rolar a bola neste grande tarde de sábado para uma grande partida de futebol. Estão aqui comigo o repórter Paulo Lira, comentarista Felipe Lima. A gente vai ouvir o boa tarde do nosso Paulo Lira, que começa com as informações iniciais que cercam a expectativa para este grande jogo. Paulo Lira, boa tarde. Boa tarde, boa tarde para você, Luciano, para o Felipe. Como toda decisão, né, torcedor vai chegando, público muito legal aqui na cidade de Murici, e o sol, só se tiver fraquinho para você aí em cima, que está na cabine, porque aqui embaixo, meu amigo, são 34 graus. E esse ventinho que você falou não tem nada de geladinho e não ajuda em nada. Está muito quente, clima muito quente na cidade de Murici. E como você falou também, Luciano, em relação ao regulamento da competição, né, são dois jogos, 180 minutos. O CRB, que tem a única vantagem, na verdade, de disputar por ter sido, inclusive, o primeiro colocado com antecedência, chegando aí na reta de classificação como primeiro colocado, disputar a sua partida em casa até as finais, caso passe pelo Murici. Murici, que foi o quarto colocado, não tem vantagem nenhuma nem para a CRB, nem para Murici dentro de campo, terminado empatado nas duas partidas. O regulamento fala que a competição vai ser definida, a semifinal, a vaga para a grande final será disputada nos pênaltis. O time do Murici, mandante do jogo de hoje, primeira semifinal, como a gente já explicou aqui o porquê, totalmente completo, inclusive com Palácios, ele que passou boa parte da competição no departamento médico, vinha jogando inclusive a Copa Alagoas, hoje é titular no comando de ataque do time do Murici. E o Daniel Paulista, o clube de regatas Brasil, apenas uma baixa, Jorginho está com um problema no calcanhar, está fora, inclusive do banco de reservas, fora dessa primeira semifinal. Como eu disse, o público chegando aqui no estádio José Gomes da Costa, daqui a pouco a bola rola na primeira decisão da semifinal do Alagoano é Massa 2024, Luciano. É, Pele, você tem razão, viu? Eu falei a sombra, mas aí onde você tá e aqui a gente enxerga, o sol não tá de brincadeira não, viu, meu irmão? Agora pra gente aqui tá tranquilo, né? Tem uma brisa legal, a gente tá à sombra, dá pra trabalhar tranquilo, né, Felipe Lima? Boa tarde pra você. Muito boa tarde pra você, Luciano Barbosa, boa tarde ao Paulo Lira, boa tarde a você, ligado aqui conosco através da FAF TV. Esse jogo está com o clima da cidade, né? Tem a expectativa de um jogo muito quente entre tanto o Murici quanto o CRB, como vocês já falaram, vindo, né, para campo, vão vir para campo, melhor dizendo, com o que tem de melhor, e algumas semelhanças entre essas duas equipes durante essa campanha do Campeonato Alagoano é Massa. Foram duas equipes que estiveram, Luciano, no G4 da competição desde o início, desde lá a primeira rodada no dia 20 de janeiro, o time do Murici que estreia, né, naquela ocasião com vitória aqui no José Gomes da Costa sobre o CSE, o CRB que estreou em Penedo, vencendo o Penedense no mesmo dia, inclusive no mesmo horário desses dois jogos. O CRB, por um lado, que liderou o campeonato alagoano de ponta a ponta, estabelecendo essa liderança de maneira isolada a partir da terceira rodada. O Murici, que se manteve no G4 da competição durante toda a competição, eles tiveram essa campanha linear. Em nenhum momento a classificação do CRB e do Murici foram ameaçadas. Por outro lado, nos últimos jogos a gente percebe um pouco de oscilação, tanto do Murici, quanto também do Galo da Praia. Então, nos últimos 5 jogos, campanhas parecidas, né? O time do Murici que empatou 4 vezes e perdeu uma, e venceu uma, melhor dizendo. O time do CRB, nesse mesmo recorte, nos últimos 5 jogos, uma derrota, né? Uma vitória, melhor dizendo, 2 empates e 2 derrotas. Então, as equipes vivem um momento de retomada de confiança dentro de campo. Fizeram uma ótima campanha, tiveram gordura
gordura para queimar, chegam nessa condição de semifinalistas, agora tentando espantar essa desconfiança de tantos jogos, né, jogos de oscilação. O Muricy até está sem perder, mas também não vence, tem essa dificuldade, como eu falei, nos últimos 5 jogos, apenas uma vitória, do mesmo jeito o CRB. Luciano. É isso, as duas equipes que disputam também em paralelo outras competições, né? Principalmente o CRB na Copa do Brasil e também na Copa do Nordeste. O CRB que vem de um empate, né, contra a equipe do ABC de Natal, andou titubeando na Copa do Nordeste, hoje ocupa, salvo engano, a quarta colocação do seu grupo, né, que é o Grupo A, digamos que vem bem. Né? Vem bem, precisa se empenhar um pouco mais para tentar a classificação, obviamente, à próxima fase. Já o Muricy passou de fase na Copa do Brasil, enfrentou aqui a equipe do Confiança pelo placar de 2-1, bateu o Confiança, está classificado à próxima fase, está com o bolso cheio de dinheiro e quer continuar uma boa fase vencendo o CRB aqui no José Gomes da Costa, diante do seu torcedor, que inclusive promete aqui um grande público no estádio na cidade de Muricy, Felipe. É, a expectativa de um grande público. A gente percebe aqui, ainda faltam cerca de 15 minutos para o jogo começar, a gente já percebe que a parte do visitante, né, o torcedor do CRB, comparece em grande número, praticamente aí lotando o lugar onde é reservado para os torcedores regatianos. O time da casa também tem uma boa contribuição na lotação do estádio, né? A gente percebe que também aqui à frente das nossas cabines a torcida do Muricy se faz presente em grande número. Então, por falta de público e por falta de pressão das arquibancadas, o jogo não deve ser morno, deve ser muito quente, assim como a temperatura e, sobretudo, pela campanha que fez ambas as equipes. O CRB, que tem problema, como o PL falou, do Jorginho, seu camisa 10, o Muricy, por outro lado, também tem esse problema, né? No caso do Moraes, né, que não está entre os titulares hoje, está no banco de reservas, mas como seu grande jogador, o Muricy, o técnico Alisson Dantas, vai ter esse problema. Geralmente o Muricy tende a jogar muito pelo corredor central, com o próprio Felipe, com o Moraes. Hoje, com a ausência do Moraes, já muda um pouquinho das características do time. Daqui a pouco a gente explica um pouquinho como é que deve vir a campo as duas equipes. Inclusive vem com desfalque na lateral direita o time do Alisson Dantas, né? Está tendo que improvisar um atacante, que é o Lima, naquela posição. É, o Lima, ele é um jogador de corredor direito, né? É difícil até estabelecer, Luciano, a posição do Lima. Ele joga como lateral direito, já jogou inclusive durante essa temporada como lateral direito, joga também mais aberto como um meia, joga como um extremo. Estando ali naquele corredor direito, ele consegue fazer muito bem essas três posições. Hoje, com a ausência aí do João Carlos, o Lima vem de titular desse lado, e aí o técnico Alisson Dantas opta por um outro jogador para ocupar pelo espaço de ataque. É, e falando um pouco do clima, né? Eu falei aqui que a gente está na sombra, sol pleno aqui na cidade de Muricy, na sombra. Como a brisa está um pouco não tão quente assim, dá uma aliviada. Só que lá para o Paulo Lira está quente, sim. A gente está mostrando aí imagens da torcida do CRB, pessoal se hidratando por conta do calor. O suor é grande, obviamente, como uma imagem mais fechada que a gente viu agora. Pô, o cara estava todo molhado, outro tirando a camisa ao lado, porque o calor está grande, gente. Aqui em Muricy, neste momento, nós temos 32 graus de temperatura. O céu está parcialmente nublado a limpo, 36 graus é a sensação térmica, viu? 36 graus de sensação térmica aqui em Muricy. Agora a gente vai entrar com a Band em paralelo aí na nossa transmissão. Muito bem, estamos aqui na cidade de Muricy, o estádio é José Gomes da Costa, a Zona da Mata Verde, Zona da Mata Alagoana, numa tarde quente para quem está em sol pleno e amena para quem está na sombra, como estamos aqui nas arquibancadas do estádio José Gomes da Costa. E é daqui que você, junto com a gente, junto com a Band, junto com a FAF TV, vai acompanhar as emoções das semifinais do Campeonato Alagoano. Esta partida de ida, as equipes
equipes se enfrentam aqui, Murici e CRB. O Galo que terminou a primeira fase na primeira colocação, dominando todo o campeonato, mandando no campeonato, vai enfrentar o quarto colocado, que nesse cruzamento olímpico faz com que esse jogo aconteça, o primeiro contra o quarto colocado, o segundo contra o terceiro colocado, aqui é confronto de primeiro contra o quarto. Equipes de Murici e CRB se enfrentam daqui a pouquinho neste gramado bonito do José Gomes da Costa, nesta imagem linda que aí você vê na tela da Band Faf TV, aí este cenário que vai aí, obviamente, receber este grande jogo de futebol. Estamos aqui ao lado do repórter Paulo Lira, o nosso comentarista é Felipe Lima, à beira do gramado, sofrendo com sol pleno. O Paulo Lira vai trazer as primeiras informações acerca desta partida. Paulo Lira, boa tarde! Boa tarde para você mais uma vez, ao Felipe, a todos que curtem agora com a gente aqui essa transmissão na Band TV. A gente falava agora há pouco na Faf TV que o time do Murici vem com alguns problemas, mas com o Moraes fora e o João Carlos, ele coloca um time bem ofensivo porque tem a volta do Tarcísio, do Palácios no comando de ataque e improvisa o atacante, o meio atacante Lima, que joga muito pela extrema, pela lateral esquerda, então pela lateral direita. Então a gente pode dizer também que o técnico do CRB, né, o Daniel Paulista, vai ter aí a ausência do Jorginho, que se machucou e não está presente nessa partida. São os grandes desfalques desta grande decisão, a primeira decisão desta semifinal do Campeonato Alagoano é Massa 2024. O público está chegando, torcida do Murici aqui muito presente, também do CRB, e a gente vai ver o que vai acontecer daqui a pouquinho aqui na tela da Band TV, Luciano. Muito bem, Paulo Lira, promessa de casa cheia, né, aqui no José Gomes da Costa. Afinal de contas, isso reflete o peso desta partida. É um jogo de semifinal, né? A partida de ida. O outro jogo acontece lá em Maceió, no estádio Rei Pelé. O CRB não tem vantagem alguma, além de jogar a segunda partida desta decisão em casa. Felipe Lima, o Paulo Lira já trouxe a informação da ausência do Jorginho. Nós temos a ausência de lateral direito titular na equipe do Murici. Essas peças, elas farão falta aos seus respectivos treinadores ou os jogadores que têm para suprir cada técnico? Técnico, tá de bom tamanho. Boa tarde, Felipe. Muito boa tarde para você, Luciano. Saudar novamente o Paulo Lira. Boa tarde a você, ligado aqui conosco na Band, para esse jogo de semifinal do Campeonato Alagoano entre Murici e CRB. Como vocês falaram, os desfalques são importantes porque fazem com que as equipes entrem em campo com uma postura diferente. Substituto do Jorginho, naturalmente, tem sido o GG. O Jorginho é aquele cara mais cerebral, Luciano. O cara camisa 10, que tem o passe que pifa o atacante, que deixa o atacante na cara do gol. E o GG não, é um cara que joga mais pelos lados do campo, que tende também a chegar mais ao ataque, de pisar na área. É um cara que tem mais essa característica de carregar a bola e não de passar a bola. Daqui a pouco a gente vem para falar sobre o Murici. Muito bem, Paulo Lira já está com o técnico do CRB, Daniel Paulista, à beira do gramado. Aí saber qual é a expectativa acerca deste jogo, hein, Paulo Lira? É verdade, ia passando por aqui, eu digo, vamos falar logo aqui com a Band. Eu queria que você falasse da expectativa, da ausência do Jorginho, de um novo campeonato. Esta é uma nova competição, o Alagoano é Massa. Boa tarde. Bom, boa tarde. É sempre um prazer, né, jogar no interior mais uma vez. Né, traz uma atmosfera muito positiva ao local e a expectativa é muito positiva. A gente sabe que tem o desfalque do Jorginho, um desfalque importante, mas confiamos nos nossos atletas, no nosso elenco e que possamos fazer uma boa partida e tentar já levar uma vantagem para o segundo jogo, que vai ser importante, mas sabendo que vamos encontrar dificuldades aqui hoje. A segunda rodada teve o confronto, vocês venceram por 1-0, o time do Murici estava bastante desfalcado e toda essa competição foi um time que ficou junto com o CRB dentro do G4. Então, não podia ser um adversário mais importante nesta fase agora, uma fase decisiva para o campeonato, pegar inclusive o Murici no primeiro jogo fora de casa. Acho que o CRB ele fez o papel dele na primeira fase, conquistou a primeira colocação com antecedência, aquilo que se esperava dele. A primeira fase serviu muito para que o CRB conseguisse, dentro do seu calendário, rodar o seu elenco para que já não chegasse nas fases decisivas agora com a equipe já desgastada. E hoje, a partir desse momento, jogar sempre com a sua força máxima. A gente sabe que o campeonato agora é um novo campeonato, tem muita dificuldade, porque ficaram os quatro melhores equipes
pelo futebol que apresentaram, e tanto Muricy quanto CSE, Asa e CRB, tenho certeza que vão fazer uma boa disputa pela semifinal. Obrigado, Daniel. Boa sorte, sucesso aí nessa temporada 2024, Luciano. Muito bem, Paulo Lira, que vai trazer todas as informações acerca deste jogo, né? Já pegou aí a conversa com o técnico Daniel Paulista, daqui a pouquinho o Alisson Dantas, técnico do Muricy, também dando entrevista ao nosso Paulo Lira, que falou a respeito ali, né, o Daniel Paulista, da ausência do Jorginho. A gente falava que o técnico Alisson Dantas não terá um lateral direito titular, mas também não terá um cerebral, que é o Moraes, que hoje começa no banco de reservas, Felipe. Olha, pois é, vamos... tem essa cara... Vamos logo à beira do gramado, que o Paulo Lira já está engatilhado ali com o técnico do Muricy, Alisson Dantas. Rapidinho aqui, jogo decisivo, outra competição agora essa semifinal, né? Como é que você vê a decisão de hoje contra o CRB? E fala da tua ausência, o Lima na direita. Faz um balanço de tudo aí, Alisson. Boa tarde. Boa tarde. A expectativa é a melhor possível, né? Nós fizemos por merecer chegar até aqui. E tenho passado para os atletas que o nosso sonho ele não pode parar aqui, não pode morrer aqui. Essa grande final está no coração de cada um deles, está na mente de cada um e no pé de cada um, né? Nós precisamos estar bem concentrados para fazer um jogo inteligente, conseguir um resultado positivo. O João Carlos, perdemos ele e o Marabá para esse jogo, são peças importantes, mas nós vamos conseguir fazer um grande jogo. Obrigado, boa sorte, sucesso também para ele, né? Para o Alisson Dantas, que vai nesse exato momento lá na área técnica do CRB cumprimentar o Daniel Paulista. Vai com você, Luciano. Acho que não vai ter execução do hino nacional, Paulo Lira, porque as equipes já estão se cumprimentando a arbitragem, então a gente já vai emendar com as escalações, né? Começando com os donos da casa, a equipe do Muricy, que vem com o uniforme completamente branco, com detalhes em verde. Escalação do Muricy na tela para você ligado aqui na Band TV, na FAF TV. O Muricy que vem a campo da seguinte forma: 29, o goleiro Alexandre, o 32 é o Lima, o 33 é o Mairon, 4 Alex Santos, 14 é o Eric, 8 no meio, Lima, 5 Mazinho, que é o capitão, o 11 é o Rodrigo, o camisa número 21, Tarcísio, 19, Dinda, o 9 é o Palácios, o técnico é o Alisson Dantas. Equipe do Muricy escalada, vamos à escalação da equipe do CRB, que vem a campo assim: 12, Matheus Albino, 32, Hereda, 3, Fábio Alemão, 4, Simon, 13, William Formiga, 17, Rômulo, 98, Falcão, 8, GG, 38 é o Léo Pereira, o 7 é o Mike, e lá no comando de ataque, o camisa número 9, capitão da equipe, Anselmo Ramon. Técnico é o Daniel Paulista. Equipes escaladas, vamos saber quem comanda o apito aqui no estádio José Gomes da Costa. Você vendo na tela aí a arbitragem com os capitães aí das duas equipes. A arbitragem, o árbitro central é o Márcio dos Santos, que será auxiliado aí pelo assistente 1, Rondinelli dos Santos. O quarto, o assistente 2, Maxwell Rocha Silva. O quarto árbitro é o Carlos Vitor. E este jogo tem VAR, viu? É, rapaz, qualquer dúvida, o árbitro vai à beira do gramado para a telinha do VAR. Vamos dar uma passada lá no VAR, saber quem comanda também o VAR. Daqui a pouquinho a gente traz essas informações para você. Ah, você vê toda a movimentação aqui no belo gramado do estádio José Gomes da Costa. E agora, a gente já tinha perguntado ao Felipe, né? E agora recupera a pergunta, né? De um lado não tem Jorginho, cerebral. Do outro lado também não tem Moraes, cerebral. Mas o Moraes está no banco de reservas. É, o Moraes ao menos está no banco de reservas, mas isso, o Moraes tem feito, né, muita falta esse time do Muricy, porque é um time que tem muita técnica no meio campo, juntamente com o Felipe. É, o Felipe e o Moraes concentram o jogo no corredor central, e sem ele o Muricy geralmente tende a jogar pelos lados do campo. Hoje tem o Lima como lateral direito, que é bastante agressivo, junto com o Tarcísio, e pelo lado esquerdo o lateral, tanto o Eric e também o Rodrigo Mucuri. Agora sim, vamos dar uma passada na sala do VAR. Tá aí, ó, todo mundo a postos e atentos à arbitragem de vídeo, com Rafael Salgueiro, o assistente é o Esdras Mariano, o outro é o Viomar Santana. Esta é a arbitragem do VAR aí, tá toda ligada para chamar, obviamente, assim que necessitar. Não lance de impedimento, lance de dúvida na área, se foi falta ou não, se foi pênalti ou não, tudo isso
isso, essas dúvidas, elas serão dirimidas com o VAR, que a partir desta fase nós teremos no Campeonato Alagoano. A primeira fase não teve VAR, mas a partir deste jogo, que é a partida de ida das semifinais, tem VAR. Né? Hoje aqui e amanhã lá no Juca Sampaio, em Palmeira dos Índios, que é a outra partida das semifinais, onde se enfrentam CSE e ASA. Daqui a pouquinho a bola rola aqui no estádio José Gomes da Costa, e você ligado com a gente em toda Alagoas, em todo o Brasil, vai acompanhar um grande jogo de futebol de duas equipes que já se enfrentaram na competição. Na segunda rodada, o CRB recebeu o Murici no estádio Rei Pelé e venceu pelo placar de 1-0. Gol, naquela ocasião, foi do Léo Pereira. Mas foi um jogo parelho, né, Felipe? Será que nós teremos um jogo mais ou menos assim nesta tarde de hoje? É, o CRB que venceu o Murici no Rei Pelé. E foi uma vitória conquistada com muito suor. Como você falou, o gol do Léo Pereira e num bate-rebate danado, né? O Léo Pereira, que foi esperto naquela ocasião, conseguiu invadir a área e marcou o gol. Foi um jogo onde o Murici vendeu caro essa vitória do CRB e valorizou, claro, obviamente, a vitória regatiana. Hoje o jogo tem outra condição, é uma decisão, é o início dessa série de semifinal, e o Murici sabe que para garantir essa sua classificação precisa fazer um jogo impecável hoje, levar uma boa vantagem para o Rei Pelé, para quem sabe voltar à final. Lembrando que o Murici não chega na final do Alagoano há mais de uma década, né Luciano? Então é tentativa novamente de obter esse objetivo. É isso, tá tudo pronto. Vai rolar a bola aqui no estádio José Gomes da Costa. É a cidade de Murici, bela cidade de Murici, uma bela paisagem aqui nos arredores do estádio. A gente vê muito campo, muitas florestas, colinas, coisa linda aqui a zona da mata alagoana. Tudo pronto, giro, Planeta Bola! Começa a festa no mundo do futebol. E o mundo do futebol, já falei, digo novamente, José Gomes da Costa em Murici. Já tenta no campo de ataque, né? A cobertura do Falcão. O corte, tenta sair jogando, bate e rebate. Não deu pro William Formiga, mas na bola dividida aí, ó. O Palácios foi pro chão, colombiano Palácios. Na chegada mais forte do Fábio Alemão. Tem falta que favorece a equipe de verde e branco aqui da zona da Mata Alagoana. Olha, na repetição, a bola dividida, a chegada do Fábio Alemão. Se o árbitro fosse um pouquinho mais rigoroso, já poderia até puxar um cartão amarelo, né? Porque o Fábio Alemão chegou chutando por trás ali no Palácios. Tem cobrança de falta. É o primeiro lance do jogo, de mais perigo, né? Onde o Murici vai alçar essa bola ali na área do Matheus Albino. Comecinho de partida, você ligado aqui na tela da Band, junto com a FAF TV, nessa dobradinha muito mais que campeã. Autoriza o árbitro. Levantamento no segundo pau, desvio do Mairon, tentou por ali o Palácios, meteu uma bicicleta no Dinda. Ele dominou de costas para a marcação na entrada da grande área, girou bonito o lance plástico do Dinda, hein? A bola acabou indo pela linha de fundo, olha aí, ó. Mairon subiu, desviou, jogada ensaiada, se ele acerta o alvo, teria sido um golaço, hein? Olha o Fábio Alemão, já rifa do campo de ataque, subiu Lima. Bola sobrou nos pés do GG. E na disputa, falta do Léo Pereira. O árbitro em cima do lance, marcando falta para o time do Murici. Olha aí o detalhe do Lima, que hoje joga, de certa forma, improvisado na lateral direita, que ele costuma atuar aí no corredor, mas sempre do meio para frente. Olha o Eric. Na verdade, era o Alex. Bola sai pela linha de lado, tem lateral para o Murici. É, já mostrou as suas credenciais o time do Murici nessa primeira cobrança de falta, uma falta ensaiada, e que a execução quase que foi perfeita, Felipe. É, não foi o melhor chute, a melhor puxeta que o Dinda conseguiu na sua carreira, mas sem dúvida foi uma jogada ensaiada. A gente percebe toda a coordenação plástica dos jogadores. A falta cobrada pelo Mucuri, a cabeçada para o meio da área do Mairo e também a puxeta do Dinda. Não foi do jeito que ele queria, mas já é um Murici mostrando o repertório nesse início de jogo. Olha o passo do Simon, busca o Anselmo Ramon. Vê a marcação do Lima, melhor para o lateral direito do Murici. Domina a redonda, vem Léo Pereira e o corte do William Formiga. Acreditou e ganhou o Lima.
Dinda carrega pela ponta, bola cruzada na área, a chegada do Felipe, pode pintar o gol, ele finalizou sem ângulo para a defesa do Matheus Albino, que já rifa no campo de ataque, mas aí cede lateral para a equipe dona da casa. Aos poucos o Muricy vai mostrando suas unhas aí, viu? Aí o técnico Daniel Paulista tem que já se ligar para tentar corrigir qualquer possível acesso que tem o Muricy, principalmente aqui pelo lado direito, que é onde tem acontecido as jogadas neste começo de jogo, Felipe. A gente percebe, Luciano, como tem sido definida a postura defensiva do Muricy. São praticamente três zagueiros. O Eric fecha como um terceiro zagueiro, liberando assim o Lima para construir. Ele está de lateral direito no papel, mas na prática a gente percebe como ele se aproxima demais, tanto dos meias, do Felipe, como também do Palácios, mais à frente. Então acaba sendo um cara ali de meia direita para fazer essa triangulação na construção. Olha o Lima, faz o corte, rifa lá no campo de ataque, mas está sozinho o Matheus Albino para catar a redonda na tranquilidade e sair jogando curto ali nos pés do Simon. Vem a aproximação do Palácios, o Simon faz o lançamento e aí a proteção lá atrás é do Eric. Tarcísio domina, gira, toca, Felipe. Myron lança lá no campo de ataque, só o Simon, bola para o CRB. Tenta chegar ao campo de ataque, lançamento para o Anselmo Ramon, a proteção ali do Myron, a saída do goleiro Alexandre. Até agora, as bolas que o CRB pegou no seu campo de defesa tentou ligação direta. Mostra uma certa intranquilidade no começo do jogo? O CRB, Luciano, nessa temporada tem demonstrado essa dificuldade na saída quando tem um time que marca sob pressão. Como o Muricy faz uma marcação de um bloco médio para alto, então você percebe uma dificuldade na saída de jogo do time do CRB. Então a rifada na bola, a bola nos pés dos zagueiros, os zagueiros não têm outra opção a não ser rifar a bola. Falta um lateral puxar por ali para tentar a saída de três ou o próprio Falcão para que o time saia com mais tranquilidade. A mesma tranquilidade que tem o Muricy para sair, com três jogadores na defesa, uma defesa muito mais sustentada do que a do CRB por enquanto. É, e vai aí de pé e pé, vai construindo, gira o lado, chega no campo de ataque, é o Muricy que já vem de novo com Dinda, limpou, bateu no Fábio Alemão, desvia a bola, chega por ali o jogador que era o Alex, tentou lá no campo de ataque, Simon dominou, espanou, afastou e na chegada do Palácios por trás, falta para o CRB fazer a cobrança aos 5 minutos de bola rolando, comecinho de partida. É o jogo de ida das semifinais do Campeonato Alagoano, uma das semifinais que ocorre aqui no José Gomes da Costa. Amanhã tem outro jogo às 17 horas lá no Juca Sampaio em Palmeira dos Índios. As equipes que se enfrentam por lá, CSE e ASA. Você curtindo Campeonato Alagoano é Massa aqui na tela da Band, junto com a FAF TV, para você não perder nada. Emoção, gol, informação, é tudo aqui com a gente. Olha a chegada do Falcão, protegeu, girou, tocou. Anselmo Ramon, bela finta, no meio de três, ficou difícil. A chegada do Tarcísio, comete falta, depois reclama. Na verdade, quem chegou por ali foi o Mucuri. O árbitro em cima do lance marca a falta. CRB tem a chance da bola parada. Uma falta de média, longa distância, frontal contra a meta do goleiro Alexandre. Olha a chegada do Mucuri. Pareceu uma bola de boliche ali. Os pinos foram todos ao chão. Cara bom de boliche, Mucuri. Ajeita com carinho o jogador do CRB. Parece o GG quem vai para a cobrança da falta. Será que vai direto? Ou vai pintar uma jogada ensaiada? Torcedor do CRB fica na expectativa, aliás, muitos torcedores do Galo aqui nas dependências do José Gomes da Costa, obviamente, né, no lance arquibancada que foi destinado ao torcedor do CRB. Aquele outro lado, né, que é aqui a imagem mostra agora, também destinado para os torcedores do CRB, aquele ele não chegou a ser ocupado, apenas alguns torcedores por lá. Aí toma muita distância, inclusive, o GG para a cobrança da falta. Preocupa o goleiro Alexandre, que coloca 4 homens na sua barreira de contenção. Autoriza o árbitro Márcio Santos. Partiu, GG, rasteirinha, direto pela linha de fundo, rapaz. A bola foi pingando, pingando, igual um sapo embriagado, direto pela linha de fundo. Não ameaçou, de forma alguma, a meta defensiva, Luciano, do Alexandre, goleiro da equipe do Muricy. Pele. E você falou Anselmo Ramon, né, jogador de 35 anos, natural de Camargo.
Massari, começou sua carreira em 2007 na Bahia, no Bahia, né, no Sub-20, e a terceira temporada dele está no CRB desde 2022, é o atual artilheiro do Alagoano é Massa, com 4 gols. É o Anselmo Ramon, que tem muita qualidade técnica, né? Eu costumo dizer que se existe o falso 9, o Anselmo Ramon é o falso meia, é aquele cara que vem do miolo de ataque para o meio para armar as jogadas e aparece lá no lance final também para finalizar, Felipe. Ele tem esse trabalho junto ao GG, né? Você percebe como o Anselmo Ramon muitas vezes sai da referência para que o próprio camisa 8 do CRB possa infiltrar naquele espaço e tentar surpreender a defesa da equipe adversária. Nesse caso, hoje, o time do Muricy. É um cara que tem muita inteligência, muita visão de jogo. Vai lá, Luciano. Olha o Dinda no passe para o Lima, vem na ponta, acompanhado de perto pelo William Formiga. Cruzamento, ele fez um recuo na pequena área para o goleiro Matheus Albino, que tranquilo, calmo, ficou com a redonda, não deu rebote para ninguém e já sai jogando com ele. Anselmo Ramon domina pelo lado direito. O lançamento era para o Mike, se antecipa o Byron, faz o corte e a bola chega de novo nas mãos do Matheus Albino aos 9 minutos de bola rolando neste primeiro tempo. E a Prefeitura de Maceió entrou em campo para apoiar o Alagoano é Massa 2024. E quem sai ganhando somos todos nós, amantes do futebol. Bola já nos pés do Alexandre. O jogo tá meio morno, né? O Muricy começou mostrando as unhas, aí o CRB foi lá, deu uma arrefecida e agora iguala as ações. Jogo morno no momento, Felipe? O jogo tá um pouco morno porque as marcações, Luciano, se encaixaram. Então tá tendo muito jogo truncado, principalmente no meio campo. A bola quando chega nessa zona de meio campo, aí você tem todo o trabalho de defesa de ambas as equipes. Você tem o Falcão, você tem o Felipe, que são dois volantes que se equivalem nas características e são incansáveis. Então, o poderio de marcação, tanto do CRB como do Muricy, tem sido muito alto naquela zona do campo. Por isso, por essa razão, a bola fica nesse vai e volta, e aí ninguém constrói, ninguém finaliza. Paulo chegou nos pés do Mazinho, já distribui com o Myron, dá aquela clareada, e o zagueirão é quem vai passar para o campo de ataque. Lançando bola na ponta, domina o Lima, marcado ali pelo Léo Pereira, o cruzamento na pequena área, Dilda! Lá do campo de defesa e a torcida do Muricy, jogadores em campo, todos comemorando aos 10 minutos de bola rolando neste primeiro tempo. Torcida agita nas arquibancadas do José Gomes da Costa, goleiro Alexandre comemorando lá atrás. Que bela jogada construída nestes 10 minutos do primeiro tempo. Olha aí o autor do gol da partida, o Lima, foi lá beber aquela água depois de ter agitado e feito um belo gol. Tudo começou lá atrás, o setor de defesa, com a subida do zagueiro Myron. Ele foi lá na linha de meio de campo, descolou um passe para o Lima, dominou a redonda e deu outro passe. Isso não é um cruzamento, é um passe. E o Dida sozinho à frente do goleiro Matheus Albino, deslocando o corpo e mandando para o fundo da malha do CRB, abrindo o placar aos 10 minutos agora no José Gomes da Costa. Muricy 1, CRB 0. Que bela jogada, Felipe. Uma bela jogada e aquilo que a gente já tinha falado no início do jogo. O Lima no papel é lateral direito, pode estar como lateral direito, mas na prática acaba se tornando um extremo pelo lado direito. Ele se posicionou assim e, claro, todo o mérito também para o lindo passe do Myron, que quebrou totalmente as linhas de defesa do CRB. Houve falha de marcação, na minha opinião. Não estava por ali o William Formiga, a marcação ficou a cargo do Léo Pereira e aí o Lima teve muita tranquilidade para fazer o cruzamento e também o mérito do Dinda de se antecipar. Fez uma bela antecipação, cabeceou com muita técnica, sem chance para o goleiro Matheus Albino. 1 a 0 para a equipe que estava, pelo menos, tentando construir com mais eficiência, pelo
pelo menos até então o placar vai se fazendo justo até então aqui no José Gomes da Costa. Luciano? É, como está jogando o time do técnico Alisson Dantas, oi. É o primeiro gol do Dinda, viu? Ele que tem 34 anos, natural de Recife, começou sua carreira no Náutico, como eu disse, primeiro gol. O Dinda, que é conhecido do futebol de Alagoas, já atuou em Asa, em Coruripe, né? Já jogou aqui também, vestindo a camisa de outros clubes. Faz seu primeiro gol no Alagoano 2024. É massa. É, rapaz, eu dizia, né? O Muricy começou com gosto pelo jogo, mostrando as unhas. O CRB tinha dado uma arrefecida nesse ímpeto, mas já tá indo pra cá. E lá vem Muricy de novo, que vence pelo 1-0. Olha o Felipe, dá uma esticada, carrega na frente do Falcão. Aí a bola chega aqui pelo lado direito com Lima. Domina Lima. Mazinho. Tem o Felipe, aparece, recebe, chama a responsabilidade, fez a proteção. E aí chegou roubando bola o time do CRB. Olha o Anselmo Ramon, que belo passe pro Mike. Tem Anselmo Ramon que recebe a bola. Aqui do outro lado, o lançamento era pro Léo Pereira. Fez a proteção Lima. Só o goleiro Alexandre para ficar com a bola na tranquilidade. E tirar toda e qualquer pretensão do ataque do CRB. 13 minutos de bola rolando. O Dinda abriu o placar aos 10. E aí vai obrigar o CRB a buscar um gol de empate. Se bem que ainda tem, é só o começo desse duelo, né? Ainda tem o jogo de volta lá em Maceió. O torcedor do CRB, obviamente, fica na expectativa por uma boa apresentação. Enquanto que o Muricy vai tentar ampliar esse placar. Olha o passe, Anselmo Ramon, GG. Tentava enfiar novamente para Anselmo Ramon. Chegou para ali o Tarcísio para ficar com a bola. Estica lá pelo lado esquerdo do Eric. Marcado de perto ali pelo jogador Hereda. É lateral já cobrado pelo Hereda. Olha o Anselmo Ramon, lançamento. Tentou de primeira buscar o Mike. Vem a proteção do Eric. Faz a escolta da redonda até a saída pela última linha. É tiro de meta pro Alexandre. Você ligado aqui, rapaz. É semifinal, viu? Alagoano 2024 é massa na tela da Band. Alagoano 2024 é massa. Um oferecimento. Prefeitura de Maceió. Azul Benefícios, Maratá, Equatorial e PagBet. Olha a saída de bola do Muricy, lançamento do Alex. Sobe de cabeça lá atrás o Falcão. A gente falou aqui de alguns desfalques das equipes, né? Pelo lado do CRB tem o Jorginho, o lado do Alisson Dantas, né? Técnico do Muricy, não tem um lateral direito de ofício. A gente traz agora o banco de reservas, né? O que é que os dois técnicos têm aí na suplência, caso haja necessidade de trazer uma arma, né? Algo novo para o jogo. Começando com o time do Muricy, os reservas, né? À disposição do técnico Alisson Dantas. Temos aí o Iron, Bezerra, Danilo, Tadeu, o Adilson Canga, o Moraes, né, que é um meio armador. Também Matheus Paragominas, Ramon, Everson, Riquelme, Alfredo e Ciel. São os reservas do Muricy. Olha o GG pela ponta. Agora vamos saber quem são os que estão à disposição do técnico do CRB, o Daniel Paulista. Aí tentava jogar do Léo Pereira, faz a proteção lá atrás. O Alex é lateral para o Muricy. Agora sim, os reservas do Daniel Paulista. Tem aí à disposição Vitor Caetano, Matheus Ribeiro, Caio César, o Alexandre Dias, Alejandro Viniegra. Também o Helder, Gustavo Henrique, Facundo Labandeira, João Pedro, Heron e Vitinho. São os suplentes do time do CRB. Segundo Falcão, lateral para o Muricy. 16 minutos, primeiro tempo, partida de ida, semifinais, Campeonato Alagoano 2024 aqui no José Gomes da Costa. O Muricy vence pelo placar de 1-0. Nesse final do jogo, depois do gol. O jogo
Deu uma esfriadinha depois do gol, Felipe? Olha, é natural, né? Agora o Muricy, com essa vantagem, tenta obter a bola, ter mais posse de bola, segurar o jogo à sua maneira, enquanto o CRB vai ter que colocar a bola no chão e principalmente a cabeça no lugar. Tem se notado, apesar da experiência do time regatiano, uma certa afobação na hora de um passe. O time está errando muito o último passe, não consegue entrar na zona de finalização. Mesmo o Anselmo Ramon saindo para construir, ainda o passe não está saindo encaixado. Então o CRB precisa primeiro deter a bola, né, com os seus pés, tentar construir o jogo com mais tranquilidade. Ah, o Muricy com 1-0 no placar, Luciano, aí vai tentar segurar também a bola, descer, logicamente, trazer a sua marcação mais para próximo para o gol, deixar a sua defesa muito mais guarnecida para não deixar o adversário entrar. O jogo agora vai ser uma batalha por espaço e a gente vai ver quem é que vai se sair melhor. Os meias de ambas as equipes são muito talentosos, tanto para marcar, tanto para construir. Vamos ver quem vai sair melhor até então. Lá vem o CRB com o Mike, arrisca de fora da área para a defesa do Alexandre. Chegou ali, fez a finta na frente para o gol, limpou o tacanhoto, bateu e a defesa aí do Alexandre na tentativa, na chegada do Michael, como você vê, como você vê na repetição aí na tela da Band Faf TV. Está jogando o Muricy, Alex. Lançamento lá no campo de ataque, sobe Fábio Alemão, testa redonda. Mazinho toca, GG tentava ficar com ela, Léo Pereira domina, evita a saída de bola, faz a proteção, Fábio Alemão. Tentou Anselmo Ramon, de primeira para o Léo Pereira. E aí vem a alavanca feita pelo Alex, cometendo falta para cima do atacante da equipe do Galo. Tá tudo bem com o Léo Pereira, já tá de pé, tem falta para cobrar o CRB. E aí no detalhe, o Léo Pereira ajustando seus meiões. Tentava a finta aí, o Alex chegou, colocou o canelão à frente. Parecia uma cancela, rapaz. Esticou aquela cancela ali, derrubou o Léo Pereira e vem para a cobrança de falta agora o GG. Daí acho que vai bola pingada na meta do Alexandre, que é o goleiro do Muricy. Aos 19 minutos deste primeiro tempo. Apenas um homem ali para atrapalhar um pouquinho o GG, né, que é o Tarcísio. Autoriza o árbitro. Partiu o GG na grande área. Fraco, Mazinho corta. Tarcísio já tenta de novo lá na frente. Chegou Lima para fazer o corte de cabeça. Domina o Palácios. No meio de quatro jogadores. Se livrou bem, fez bem. Encontrou o Felipe. Tentou meter um três dedos. Era para o Mucuri. O árbitro foi lá e volta o lance, marcando uma falta para cima do número 9 do time do Muricy. Aí você vê o colombiano Palacios, dando detalhe, atacante da equipe verde da zona da Mata de Alagoas. Falta já cobrada, Alexandre. Está jogando curto com o Myron. Tem pressa nenhuma o Myron ali. Aí ganhando o jogo, tem que ter cuidado com esses lançamentos do Myron. É ligado na malícia, o Simon já fez o corte, tocou de cabeça o Mike, tentava o Anselmo Ramon. Aí o Mazinho foi lá, tocou, recuperou. Bola chegou nos pés do Alexandre. Aos 20 minutos deste primeiro tempo. É você que se liga com a gente aqui. Jogo de ida, semifinais, campeonato Alagoano 2024. É massa aqui na Band. Alagoano 2024 é massa. Um oferecimento. Prefeitura de Maceió. Azul Benefícios. Maratá. Equatorial. E PagBet. A subida do CRB, representava o Anselmo Ramon e a falta, né? Mais uma falta marcada do Alex, desta vez para cima do capitão do Galo. Anselmo Ramon já está de pé, mas tem outro jogador aí da equipe do Muricy caído. Olha, Anselmo Ramon dominou, Alex chegou, abraçou aquele abraço de urso, né? Mandou para o chão o atacante do Galo, que tem uma falta para ser cobrado. Olha só, descubra o que é ser completão com o cartão Azul Benefícios. Diversos benefícios e vantagens em um só cartão, viu? Acesse azulbenefícios.com.br e peça já o seu.
GG que já tem ensaiado algumas faltas, né? A terceira falta que vai cobrar o número 8 da equipe do Galo. De pé canhoto aqui pelo lado esquerdo. Ele toma distância, vai alçar bola lá na área do Alexandre. Vai fazer chover meteorito na área do Muricy. GG no meio da muvuca, toque de cabeça, Alexandre! Em dois tempos ele foi lá no ângulo inferior esquerdo para catar a redonda, soltou, olha aí, na chegada do cabeceio, ele soltou quando o Anselmo Ramon tentou, aí ele acabou se machucando, Alexandre, está caído o goleirão do Muricy, que fez uma bela defesa, né, numa chegada mais perigosa do Sergipe, numa bola parada, Felipe. Uma bola parada e foi uma defesa difícil, de fato, a bola caiu no cantinho, rasteira, e o Alexandre consegue fazer essa ótima defesa em dois tempos, e aí, lógico, né, me pareceu que ele foi atingido ali, não de forma maldosa, contato total normal de jogo, e aí vai também aproveitando para ganhar um tempinho, para deixar as coisas um pouco mais frias para o time do Muricy, que já volta a campo para tentar construir mais um ataque, Luciano. Já sai com o Mairon, já liga com o Tarcísio, faz o domínio, girou para cima da marcação, traz com ele o Tarcísio, Mazinho, Tarcísio, e aí a falta do Hereda, né? O árbitro foi lá, marcou falta ali na... no círculo central, é falta para o Muricy fazer a cobrança, aos 23 minutos de bola rolando. Está jogando aqui com o Alex. Domina o zagueirão, abre com Lima. Entregou mais centralizado, Dinda, acompanhado pelo William Formiga, volta para o campo defensivo com o zagueirão Alex. Mazinho atua quase como um terceiro zagueiro, né? Já toca com o Alex, liga à frente. Mucuri. Vira o jogo pela esquerda, Eric, é o Tarcísio por ali, agora sim Mucuri. Tentou o toque de calcanhar, recuperação do Galo. Anselmo Ramon com a redonda, encostou por ali, GG, dominou, protegeu, girou, entregou com o Falcão. Mais à frente agora Anselmo Ramon, a chegada do Mairon, Anselmo Ramon descola um passe. Mike vem da ponta, corta para dentro, entrega ali, curto com o GG. De frente para o crime, devolução para o Mike da ponta. Cortou para o pé canhoto, cruzamento, Alexandre na tranquilidade para ficar com ela e sair jogando. Tem pressa o Alexandre, já sai com o Mucuri aqui pela direita. A marcação do Falcão, cortou para dentro o Mucuri, entrega na diagonal no comando, Palácios recebe, já gira com Dinda pela ponta, domina o 19, autor do único gol da partida, tentou cruzamento, a bola desviou no William Formiga, saiu para ficar com ela com todo carinho ali o Matheus Albino, que pede para os seus jogadores se movimentarem, pede opção na saída de bola, saiu curto ali com o Fábio Alemão. Lançamento do Fábio Alemão. Aí tá tudo bem aqui no ataque, né? A chegada mais dura do Lima, ficou sentindo o Léo Pereira, mas lance de jogo, segundo o árbitro, segue o jogo. Dinda. Recua pro Alex, vem a pressão ali do Anselmo Ramon. Alex já tenta o lançamento no campo de ataque, Palácios fez a proteção, chegou Fábio Alemão, junto com ele William Formiga, Simon. Passe à frente, Anselmo Ramon, CRB quer buscar o gol de empate, tentou a virada de jogo, chega o corte lá atrás, ficou com a redonda, o GG, um chapelão para cima da marcação, tocou com Hereda na ponta, ainda CRB fez a finta, o GG vai à linha de fundo, é o Hereda, o cruzamento do Hereda, foi aquela coisa, né, na bola meio que dividida, saiu pelo outro lado aqui, pelo lado esquerdo do campo de ataque do Galo, direito do setor de defesa do Muricy, lateral para o Muricy fazer a cobrança. Se viu no detalhe o Hereda e agora o Léo Pereira e o Anselmo Ramon. Luciano. Oi. Mas agora já é um CRB com uma outra postura, né? O Hereda entrando mais nas ações ofensivas, se aproximando do GG, se aproximando do Mike, dando muito mais opção para triangulação e para chegada nessa zona, nesse último terço do campo. Vai lá. Olha o Léo Pereira na ponta, depois o passo do Anselmo Ramon, chegou o Mike, que defesa do Alexandre! Defesaço do número 29 da equipe do Muricy. Numa chegada mais bem construída, Anselmo Ramon para o Léo Pereira. Ele foi à linha de fundo, olha aí. Deixou o Alex na saudade, fez o cruzamento. O Mike tinha tudo para guardar, mas o Alexandre disse: aqui não, vai guardar em outro lugar. E aí tem escanteio para o Galo. E a cobrança vem dos pés do GG. Lá na grande área ali o Rômulo.
GG, ligado para fazer o cruzamento, cobrança de córner aos 26, vai fazer chover meteorito na órbita defensiva do Muricy, autoriza o árbitro, partiu GG, levantamento, corte do Jorginho, do Mazinho, perdão, bola nos pés do Léo Pereira, cruzamento, Alex subiu, cortou, Rômulo, Anselmo Ramon vai para a disputa, melhor para o Dinda, bola sobra com Hereda, domínio Hereda, vai carregando lá pelo corredor direito, vem a marcação do Dinda, tocou por último da bola, lateral para o Galo, pertinho tem o Mike, mais atrás o Rômulo, recebe Rômulo, à frente Mike, marcado por dois jogadores, girou, tocou, Rômulo, Simon, vem aqui na meia, recebeu o GG. Tá marcado pelo Mazinho. Chama para dançar ali o GG. Toca com o Léo Pereira, aberto na ponta. Entregou na passagem. GG, outra vez. Ainda com a bola, GG. O cruzamento na grande área para a subida do Eric fazer o corte. Bola sobra com o Galo novamente, que agora pressiona, ocupa os espaços no campo de ataque e tenta construir para chegar ao gol do Alexandre. E por pouco não empatou o jogo agora há pouco. Lançamento bonito do Simon, chegou para ali o GG. Um chapéu para cima da marcação do Tarcísio. Rômulo domina a redonda, toca curto. GG novamente com ela. Aproximou-se, recebeu, fez o pivô, Anselmo Ramon entregando com Falcão. Novamente Anselmo Ramon, o toque de primeira, Anselmo Ramon para o GG, o corte do Alex, que construção ia fazendo o CRB ali no miolo de marcação defensiva da equipe do Muricy. E é novamente o CRB que fica com a bola, Falcão, Simon, Falcão. Aposta nos toques curtos para tentar quebrar as linhas de defesa aí do Muricy, que por enquanto está consolidado, né? Exatamente, né? Quando você tem essa aproximação, o risco de erro de passe é muito menor. Então você tem essa movimentação com aproximação, você vai quebrando linha por linha e vai chegando com muito mais tranquilidade à zona de finalização, Luciano. E lá vem o Rômulo ligando com o Mike de canhota, finalização pro gol! Recebendo na boca do gol para empatar o jogo aos 29 minutos de bola rolando no primeiro tempo aqui no José Gomes da Costa. Tá tudo igual, o torcedor do Galo vibra, canta, pula, agita nas arquibancadas do José Gomes da Costa, enquanto o Mike comemora junto ao banco de reservas, aponta pro céu e agradece, numa jogada de pé em pé, olha aí, o Mike recebeu de fora da área, bateu no cantinho esquerdo do Alexandre, que dessa vez não deu, Alexandre, nem jogando a luva, empata o Galo, agora aqui em Muricy, Muricy 1, CRB também 1, Felipe, de pé em pé, na construção, quebrando linhas, como a gente falava. Como a gente falava, né? A construção com muita calma, balançando a marcação adversária, confundindo, porque quando você dá um passe nesse tipo de transição, é mais lento? É, mas é um passe pé em pé e você consegue fazer uma movimentação que confunde essa marcação adversária. E foi assim, quando teve a saída de alguns jogadores de uma zona específica de marcação, o Mike foi achado sozinho. E aí ele teve todo o tempo para ajeitar a bola, ajeitar o corpo, fazer uma bela finalização para o gol, sem chance para o goleiro Alexandre. Luciano. Luciano. Joga bom aqui em Muricy, aí Paulo Lira. É, o Mike, né, que faz seu primeiro gol também no Alagoano 2024. É massa, tem 31 anos. Chama-se Mike dos Santos. Ele é de Suzano, começou sua carreira no Paulista de Jundiaí e está no CRB na segunda temporada. Chegou em 2023, como eu falei, seu primeiro gol na semifinal e no Alagoano 2024 é massa. Muito bem, Paulo Lira, agora cobrança de arremesso manual, toma distância ali, o Lima manda da grande área, Mazinho domina, faz ali a girada dentro da grande área, no bate-rebate, o corte, a finalização do Mucuri, corta o Simon, bola sobra com o Mucuri, recebeu dos pés do Alex, Mucuri vai tentar a finalização para a defesa do Matheus Albino. O Mucuri enxergou muito bem Matheus Albino, um pouco adiantado. Ele teve que dar uns passinhos para trás para poder espalmar
por sobre o travessão. Olha aí, que defesa do Matheus Albino e que finalização do Mucuri, que por pouco não faz um golaço, Felipe. E pareceu que foi finalização mesmo, pela forma como ele ajeita o corpo, como ele olha para dentro da área, tentou surpreender o goleiro Matheus Albino, mas o goleirão do CRB estava ligado. É, e agora é o próprio Mucuri quem vai para a cobrança do córner. É da direita para a esquerda, vai fazer chover meteorito na horta defensiva do Galo. Ele nem levantou, né? Foi um passe curto, ensaiado para o Dinda chegar e tocar para o Felipe. É você que se liga com a gente. A bola está rolando aqui no Campeonato Alagoano é Massa 2024. E a galera comemora o apoio da Prefeitura de Maceió com a mesma alegria que comemora um golaço. E você ligado, curtindo aqui na tela da Band, juntinho nessa dobradinha campeoníssima com a FAF TV. Felipe, Mairon, Falcão faz o corte. Recupera para o CRB, vem a cobertura do Rômulo. Na bola dividida ali, Dinda, Simon levou a pior, tá caído. Aí o Rômulo vem carregando a bola, entrega centralizado com o GG. O passe é para o Anselmo Ramon. Carrega o Anselmo Ramon, toque para o GG, a cobertura do Felipe. GG se desequilibrou, foi para o chão, recuperou, entregou para o Mike. A passagem do Anselmo Ramon, pode pintar o gol da virada. Chega, Mairon por baixo para tocar pela linha de fundo e ceder escanteio para o Galo. Em outra chegada, pé em pé do CRB. O técnico Alisson Dantas vai queimar o cucuruto para poder pensar como impedir essas jogadas do CRB nessas trocas de passes curtos. 33 minutos de bola rolando. Tem cobrança de escanteio para o Galo. É o GG quem vai para a bola. Para ali os zagueirões dentro da grande área. Simon, Fábio Alemão, Anselmo Ramon, o Rômulo, o Falcão. Preocupação ali contra a meta do Alexandre. Partiu o GG, fechado o desvio, faz o corte da defesa mais uma vez o Mairon. E cede o novo escanteio, não, a bola nem saiu. Lá na ponta, GG, cruzamento, Anselmo Ramon passou por ele, passou pelo Fábio Alemão. Recuperação do Léo Pereira, aqui pelo lado esquerdo ele tentou o cruzamento, veio um corte de cabeça do Mucuri. E você ligado na tela da Band, curtindo Campeonato Alagoano 2024. É massa, aqui na tela da Band. Alagoano 2024 é massa. Um oferecimento. Prefeitura de Maceió. Azul Benefícios. Maratá. Equatorial. E PagBet. Olha a chegada do Falcão ali para cima do Palácio. O árbitro está marcando falta para o Muricy. É, o CRB melhorou. E agora, inclusive, está um pouco melhor que o Muricy, na sua opinião, Felipe? Tá. Depois que o gol do CRB, o gol de empate, foi realizado, foi concretizado, o time está retendo mais a bola ao seu favor e está conseguindo construir com a mesma intensidade como construiu quando fez o gol. Então é preciso um pouco mais de paciência para tentar o CRB essa virada. Vai lá, Luciano. Olha o passo do Anselmo Ramon, buscou o Léo Pereira. Já costura ali pelo corredor direito com o Mike. Mike já centraliza, aproxima o Rômulo, tentou novamente Anselmo Ramon. O Mairo se antecipou e fez o corte. Lateral para o Galo, que é o gol da virada do Galo, que é com a vantagem jogar em casa diante do seu torcedor. Olha o Dinda, autor do gol do Muricy. Dinda que fez um belo gol aos 10 minutos. Mike, cobertura do Lima, lateral para o Galo. Vem para a cobrança ali o William Formiga. Está aí o autor do gol, os dois autores dos gols da partida, né? Dinda pelo Muricy, Mike pelo CRB. E aí, o lateral vem das mãos do William Formiga. Toma distância aí o número 3 do Galo. Vai mandar na grande área. Por ali tem o Léo Pereira, sobe mais que ele. O Alex faz o corte, o Dinda complementa. Vai tentar a proteção Tarcísio, mas chegou a carga por trás ali do Hereda cometendo falta. Luciano. Tem uma questão que dá para a gente traduzir um pouco dessa superioridade do CRB nos últimos minutos. Foi a fechada que o Daniel Paulista indicou para o William Formiga fazer. O William Formiga está chegando quase aí na linha central de meio campo, quase como um volante pelo lado esquerdo, e isso está impedindo muito a subida do Lima, que é marcado pelo Léo Pereira e coberto pelo próprio William Formiga. Isso deu um encaixe melhor na marcação regatiana e tirou tanto esse escoamento do Muricy pelo lado direito do campo.
É, e o Dinda vai ali próximo ao Alisson Dantas para ouvir instruções do seu treinador, né? O Alisson Dantas está uma arada aí, ó, gritando com seus jogadores, pedindo, ó, faz isso, faz desse jeito, corrige aqui. Marar aí o Alisson Dantas. Não para um minuto na área técnica. Inclusive, toda hora está saindo da área técnica e sendo chamada a atenção pelo quarto árbitro e também pelo auxiliar ali, Rondinelli Tavares, o árbitro auxiliar número um. Não para. É uma formiguinha o Alisson Dantas. Está ligado no 220, né? E olha que não está muito fresquinho aqui não, viu? E ele tá, não quer saber de calor não, ele quer saber de gritar, se movimentar e instruir seus jogadores, que é o que deve fazer todo treinador que está ali à beira do gramado. Olha o Anselmo Ramon, tentou a virada de jogo, conseguiu o passe para o Simon, que devolve, que entrega de primeira para o Rômulo. Na grande área, Léo Pereira girou para o Anselmo Ramon, finalizou! Jogada do Léo Pereira, na bola que veio do campo defensivo para o campo de ataque, comemora muito o GG, dono da camisa número 8 do time do CRB, que vira o jogo aos 37 minutos de bola rolando ainda no primeiro tempo. É, tem superioridade, chega no campo de ataque, finaliza bem e marca, joelho no chão, braços erguidos, agradecer ao Pai Celestial, o GG. Olha aí o lançamento para o jogador que é o Léo Pereira, ele virou, a bola passou pelo Anselmo Ramon, mas não passou pelo GG, que de pé canhoto buscou o ângulo inferior esquerdo do Alexandre. Ah, virando o jogo aos 37 minutos. Agora, CRB 2, Muricy 1, aqui no José Gomes da Costa, Felipe. A gente estava falando que o CRB sabia construir com aproximação. Também sabe construir com o passe mais forçado. O passe que chegou ao Léo Pereira foi muito bom, encontrou a defesa do Muricy totalmente aberta. E o Léo Pereira teve uma boa sacada, teve inteligência, entendeu o espaço onde estava e fez esse lindo passe para o GG. Na minha opinião, houve falha da defesa do Muricy, que tentou adivinhar para onde o Léo Pereira faria, se ele faria a finalização ou não. Todos pareceram que estavam esperando qual seria a decisão tomada pelo atacante do CRB. Ele dá um ótimo passe, sem chance, para o bote do Alex, e o GG chega de primeira, de bate pronto, fazendo um golaço. Um gol muito bonito, muito bem construído. Essa virada do CRB, depois que o time colocou a bola no chão, sem dúvida, acaba elevando toda a qualidade que esse time tem, Luciano. É isso, rapaz. Oi. Primeiro gol do Jairton Marques Aires, ou você pode chamar de GG. 30 anos, começou sua carreira no Botafogo, lá fez suas categorias de base no Botafogo, e a primeira passagem dele no Clube de Regatas Brasil, o ano passado estava no Vitória da Bahia 2023, foi campeão inclusive da Série B, conquistando o acesso. Alagoano 2024 é o primeiro gol de GG, o segundo de CRB na partida. É, hoje é tarde dos primeiros gols, né? Todos eles que marcaram, marcaram pela primeira vez no Campeonato Alagoano, as informações trazidas aí pelo nosso repórter Paulo Lira. Almairon girou bonito para cima do Anselmo Ramon e recua para o goleiro Alexandre. 40 minutos de bola rolando, você acompanhando transmissão aqui na tela da Band, acompanhando as emoções aqui na FAF TV. É, galera, esse é o Alagoano 2024. É massa aqui na tela da Band. Alagoano 2024 é massa. Um oferecimento. Prefeitura de Maceió. Azul Benefícios. Maratá. Equatorial. E PagBet. Olha o Alex, lançamento. Corte do Léo Pereira ajudando na defesa. A bola volta para o campo defensivo. Mairon, Felipe Mairon. Tem aberto aqui sozinho o Alex. E aí toca com efeito o zagueirão. Alex, ultrapassa a linha divisória.
Mucuri recebe, marcado ali pelo Falcão, recuperação do GG, contra-ataque perigoso do Galo, pode pintar o terceiro. Ô, Anselmo Ramon, assim, papai do céu, briga, meu compadre. Tinha tudo pra tocar curto ali pro Mike, ia chegar quase sozinho na cara do Alexandre. Ele me faz um negócio desse, Felipe? Ele tem muita qualidade, é lógico, a gente sabe disso, mas foi um pouco preciosista o Anselmo Ramon. Olha a chegada do Mucuri, passou por um, por dois na grande área, por três, tentou a finalização! Quase pinta um golaço! Que jogada do Mucuri! Ele disse: Anselmo Ramon, é assim que se faz. E quase faz, hein? Que coisa, rapaz! Que bela jogada aí do Mucuri. Olha aí, passou por um, deixou na saudade, por dois, deixou o Hereda tontinho. E aí finalizou pra fora. Por pouco não sai um golaço aí do Mucuri. E olha só, com o Azo, você tem médico online 24 horas, sorteio de 50 mil todo mês, descontos de cashback em milhares de estabelecimentos e muito mais vantagens, viu? Acesse azobenefícios.com.br e peça o seu. Azo Benefícios, o cartão completão do Brasil. Peça já o seu. Olha o lançamento do CRB ali, tentava o Hereda buscar o Léo Pereira, o corte do Mairon, Felipe fica com a bola e toca mais atrás agora com o Alex. Lima. Alex. E aí são 42 minutos de bola rolando, o jogo segue CRB 2, Muricy 1 de virada, o CRB por pouco não fez 1, né? O que seria o de ampliar o placar no erro do Anselmo Ramon. No lance seguinte o Mucuri quase faz um golaço. O placar é justo até agora, Felipe? É justo, acho que o CRB quando colocou a bola no chão, aí claro, com a qualidade que tem, com os jogadores, né, que tem uma qualidade técnica acima dos jogadores do time do Muricy, aí aflora toda a qualidade que o CRB tem e lógico, com a bola no pé, com o talento desses jogadores, duas finalizações praticamente definem essa virada, né? Duas finalizações acertadas no gol, sem chance para o goleiro Alexandre. Então eu acho que pela frieza e pela competência e claro, pelo talento também, dá para dizer que o placar até então é justo. Olha, o Felipe vai carregando, tentou toque para o Palacios, que não apareceu muito. O GG recupera e vem com o Anselmo Ramon. Tem a passagem do Mike pela direita, tem mais central aqui pelo lado esquerdo do GG. Anselmo Ramon preferiu esperar o Léo Pereira. E aí foi mochilado ali, né, rapaz? Tá lutando Jiu-Jitsu Lima, viu? Tá com Jiu-Jitsu em dia. Foi lá, mochilou, mas aí não pode, né? Falta. E aí o árbitro vai lá, marca a falta. Olha aí, ó. Que bela mochilada recebeu o Léo Pereira. Quase o Mata-Leão também, né? Luciano, a gente falou um pouquinho do time do CRB. O time do Muricy sente muito a falta do Moraes. É, né? Um jogador cerebral que faz muito aquele corredor. É o jogador do um contra um, do passe mais qualificado e faz muita falta. Então, talvez com a entrada dele nesse segundo tempo, o time possa melhorar. Sobretudo porque tem o Felipe em campo, o volante que ajuda bastante também nessa construção pelo corredor central. O Muricy com o Moraes ganha muito e principalmente quando ele tem a companhia do Felipe também jogando pelo meio campo. E agora o GG tem mais uma oportunidade, né? Quem sabe ampliar o placar para o Galo aos 44 deste primeiro tempo, numa cobrança de falta frontal contra a meta do goleiro Alexandre. Partiu, GG ficou na barreira. A bola sobra com Hereda, domina o Hereda. Já abre lá pelo corredor com o Mike, deixou escapulhou. Mike, acorda, Mike! Luciano. Oi. Olha a placa subindo aí. 2 minutos. 2 minutos? Vamos até os 47 apenas, né? Foi econômico o árbitro, não, Felipe? Foi, mas eu acho que não teve nada, nenhuma ocorrência na partida que gerasse, né, um tempo maior. O jogo foi bastante corrido e acho que o desconto está de bom tamanho. A chegada do Rômulo, roubou a bola do Felipe, vem no corredor, tentou centralizar. E aí o Felipe roubou bola, ficou com ela. Dinda, bela jogada para cima do William Formiga, encontra a passagem do Lima, vem o Léo Pereira na marcação, fez o corte o Lima, outro corte para cima do Falcão, coloca no círculo central, vem Mazinho, domina o capitão do Muricy, estica um pouco mais a bola à frente com o Mucuri, abre na ponta, recebe o Dinda.
Tenta a jogada pessoal, Dinda. Passou pelo William Formiga. Entregou mais curto, mais atrás para o Mazinho, que vira jogo ali pela meia. O Mairon vai arriscar daí, Mairon. A bola desvia da marcação. William Formiga ficando. A bola passou, sobrou com o Lima na ponta. Bola cruzada, chega para cortar o Fábio Alemão. Ainda da disputa, Mazinho. Novamente Lima. Coloca a redonda no chão, faz o cruzamento da grande área. Sobe Simon e corta. Vem Muricy nessa pressão no finalzinho do primeiro tempo. Mairon arrisca e mandou bem longe da meta do Matheus Albino. Tá aí no detalhe o zagueirão Mairon, aos 46 minutos arriscando, mas desperdiçando uma chance no ataque do time do Muricy. Aí o cruzamento do Lima, o corte do Fábio Alemão. É a pressão dada aí pelo Muricy neste finalzinho de primeiro tempo. O árbitro diz que o jogo vai até os 47. A gente já vai acabar, né? Já vai se dirigindo ali pro círculo central. Vem cobrar o tiro de meta o Matheus Albino. CRB vencendo de virada pelo placar de 2-1. O Muricy abriu o placar aos 10 com o Dinda. O empate do Galo veio aos 29 com o Mike. E o GG virou o jogo aos 37. Quando o árbitro aponta o centro do gramado, decreta fim de papo no primeiro tempo. Vitória parcial do CRB 2, Muricy 1. Aqui no José Gomes da Costa é a partida de ida das semifinais do campeonato alagoano. Aí o Alexandre vai deixando o campo de jogo, as equipes vão para os seus respectivos vestiários, ouvir as instruções dos seus treinadores para tentar ver o que é que se faz para o segundo tempo. Enquanto isso, Paulo Lira à beira do gramado. Com Dinda, né? O autor do gol. Dinda, o Muricy começou muito bem, mas depois não suportou a pressão do CRB. O que é que aconteceu com o Muricy? Boa tarde. Verdade, começamos bem, uma intensidade muito boa. Fizemos o gol, mas depois deixamos de jogar. Agora é ver o que o professor vai falar, antes de voltar ao segundo tempo e virar esse jogo. Tá bom. Dinda, ao todo o primeiro gol foi rapidinho, né? 10 minutos de jogo. E o destaque aqui também desse primeiro tempo, o GG que marca seu primeiro gol na competição. Um gol importante que dá uma vitória parcial ao CRB nessa semifinal. É sempre bom sair na frente. Até que o Muricy começou bem, mas depois o CRB colocou a bola no chão e conseguiu jogar, né? Boa tarde, GG. Boa tarde, tudo bem? Gol bastante importante, né? Graças a Deus. Só agradecer a Deus por tudo, toda a honra e toda a glória dele. Como você falou, eles começaram bem, né? Mais adaptado ao gramado, mas no decorrer do primeiro tempo a gente foi se adaptando e conseguiu a virada, né? Continuar atento para que a gente possa voltar para o segundo tempo, né? Com a mesma atenção para sair daqui com a vitória. Obrigado, GG, autor do segundo gol na tela da Band aqui, falando com a nossa reportagem, Luciano. É isso, os autores dos gols da partida, né? Deles só faltou o Mike, obviamente, que já foi para o vestiário para ouvir as instruções do técnico Daniel Paulista. Os técnicos vão conversar com seus jogadores, daqui a pouquinho retornam para o segundo tempo. Felipe Lima, o que é que você acha que cada um técnico deve fazer para o retorno do jogo? Olha, o técnico Daniel Paulista, acho que a disputa pela bola, né, é o grande passo para esse jogo, né, o grande mapa da mina, como a gente fala. Provavelmente os treinadores vão pedir para que cada uma de suas equipes retenham a bola a seu favor. O Muricy precisa de um pouco mais de pressa para construir e chegar ao empate, pelo menos ao empate, e o time do CRB, quem sabe, ampliar o placar ou segurar, que já tem a vantagem naturalmente, Luciano. É, rapaz, tem muita água para passar por debaixo dessa ponte, tem muita coisa para acontecer aqui no José Gomes da Costa, mas tudo isso fica para o segundo tempo. Nós vamos a um breve intervalo e daqui a pouquinho retornaremos com muito mais de Muricy e CRB aqui na tela da Band. A Federação Alagoana de Futebol passou a bola para a Prefeitura de Maceió, que vestiu a camisa e entrou em campo para apoiar o Campeonato Alagoano É Massa 2024. Essa parceria criou a Copa Maceió É Massa, a maior competição amadora da história da nossa cidade. Serão mais de 700 jogos nas categorias feminino, masculino livre e masculino sub-18, com premiação em dinheiro. É o
futebol da nossa cidade, fazendo a alegria de todos nós. Prefeitura de Maceió. O plano de saúde que você conhece agora mudou. Renovou. Mais digital, mais próximo de você. A Smile Saúde chegou em 2024 para renovar. Atendimento dedicado, produtos mais flexíveis e a confiança de sempre. Porque tudo muda. Até o seu plano de saúde. Smile. Saúde que se renova. É mais vantagem como você nunca viu. Benefício de verdade é o melhor cartão do Brasil. É o completão, é o completão, é o completão. Cartão Azul tem de tudo, é benefício de montão. Tem telemedicina, assistência que é demais. Descontos e cashback, tem prêmios e muito mais. É o completão, é o completão, é o completão. Cartão Azul tem de tudo, é benefício de montão. É o completão, é o completão, é o completão. O melhor do Brasil é o cartão Azul, meu irmão. Alagoano 2024 é massa. Um oferecimento. Prefeitura de Maceió. Alu Telecom. Smile Saúde. Azul Benefícios. E PagBet. Volta do José Gomes da Costa, vamos dar uma passada nos melhores momentos do primeiro tempo, os lances mais importantes construídos pelas duas equipes na etapa inicial. Felipe Lima. Pois é, a gente percebe, né, como o time do Muricy, já desde o início, esse lance, primeiro minuto de jogo, primeiro, segundo minuto de jogo, a gente já tem o Muricy mais próximo da área, tentando construir e já finalizando. A gente já tem esse segundo lance do Felipe, né, o volante que chega na área também, que pisa na área, um volante com característica moderna. E aí o Muricy, a gente nota como teve muito mais o controle do jogo, principalmente até os primeiros 15 minutos do primeiro tempo, que foi justamente nesse lance, a bola infiltrada aí do Myron para o Lima, uma boa movimentação do Lima e melhor ainda do Dinda, que se antecipa como exímio centroavante, ele que é meio campo, mas como um centroavante ele coloca a bola para o gol. E aí o time do Muricy teve muito sucesso nessa blitz que fez sobre a equipe do CRB. Depois o Galo equilibra um pouco as ações, precisando sair mais para o jogo, naturalmente, né, acaba tendo mais a bola e passando a construir com mais um pouco mais de calma. E aí naturalmente vai sair o talento, vai aflorar o talento regatiano. O Mike, que das primeiras finalizações do CRB, ele consegue ser o mais efetivo, né? De 3 finalizações no gol, ele consegue acertar 2, entre elas o gol que vai marcar aí o empate do CRB na partida. E aí depois o Galo naturalmente vai passar a ser uma equipe muito mais presente no campo ofensivo.
aí, na minha opinião, houve a falha de percepção também da defesa do Muricy, que deixa o GG sozinho. O GG, que teve muita qualidade na hora da finalização, o Léo Pereira também teve muita visão de jogo na hora de entregar o passe para ele. E aí o CRB constrói, Luciano, com muita tranquilidade, quando coloca a bola no chão, passe a passe, jogador por jogador, sem afobação, sem chutes muito exagerados, sem chutar muito de longe, sempre tentando se aproximar, e foi chegando com sucesso ao seu gol de empate e posteriormente ao gol da virada do jogo. Como você me perguntou durante o primeiro tempo, acho com muita justiça que foi o time que mais soube ter a cabeça no lugar e construiu com muita qualidade. Ao Muricy, acho que o técnico Alisson Dantas deve colocar o Moraes já para o início do segundo tempo, porque é decisão, e decisão ele tem que colocar todas as cartas. E eventualmente, o Moraes em campo eleva o patamar da equipe do time do Muricy. Até para a marcação do time do CRB ser mais dispersa, porque o William Formiga está marcando muito o Lima pelo lado direito, né? O time está jogando muito lateralizado pelo lado direito, tendo muito essa construção pelo lado direito, e o corredor esquerdo, por exemplo, que está jogando lá com o Eric, o próprio Tarcísio. Pouco você falou o nome do Tarcísio, é um jogador que praticamente foi inoperante nesse primeiro tempo. A chegada do Moraes, a opção do Moraes, caso o Alisson Dantas opte por ele, traria uma outra marcação para o CRB, não seria só apenas nesse corredor direito, se preocuparia também com o corredor central, e obviamente com o Moraes transitando por ali, flutuando pelo corredor central, a bola também chegaria pelo lado esquerdo do campo, e aí o Muricy teria um ataque muito mais completo. A falta do Moraes é muito grande para a equipe aqui mandante, e aí naturalmente, com a qualidade que ele tem, ele pode mudar o jogo a favor da equipe da casa. Já o CRB é manter a mesma pegada, marcação muito boa, e aí aproximação entre os jogadores para tentar a finalização muito mais aproximada da área. O Anselmo Ramon faz um papel muito bom de ser o jogador de elemento surpresa, de construir e também chegar para finalizar. O Mike muito bem no jogo, GG fazendo uma partida excelente. É um CRB que, com a qualidade que tem, com a aproximação que tem feito de seus jogadores, tem feito a diferença nesse primeiro tempo até então, Luciano. É isso, né? O Galo consegue a virada, 2-1 para cima do Muricy. Tem muita coisa para acontecer no segundo tempo, né? A expectativa está alta, né? Das duas torcidas. O Muricy começou muito bem, como o Felipe bem falou. O CRB foi lá, igualou as ações, depois passou a jogar melhor que o time do Muricy. Manda um abraço aqui pro Luquinhas, que tá ligado com a gente lá em Coruripe. Alô, Lucas, um abraço para você, para toda a família. Obrigado por estar conosco aí, torcendo pelo futebol alagoano. Nós vamos a um breve intervalo. Daqui a pouquinho retornaremos em definitivo para as emoções do segundo tempo de Muricy e CRB. Você acompanhando o Alagoano 2024 é massa aqui na tela da Band. Federação Alagoana de Futebol passou a bola para a Prefeitura de Maceió, que vestiu a camisa e entrou em campo para apoiar o Campeonato Alagoano É Massa 2024. Essa parceria criou a Copa Maceió É Massa, a maior competição amadora da história da nossa cidade. Serão mais de 700 jogos nas categorias feminino, masculino livre e masculino sub-18, com premiação em dinheiro. É o futebol da nossa cidade, fazendo a alegria de todos nós. Prefeitura de Maceió. O plano de saúde que você conhece agora mudou. Renovou. Mais digital, mais próximo de você.
A Smile Saúde chegou em 2024 para renovar. Atendimento dedicado, produtos mais flexíveis e a confiança de sempre. Porque tudo muda, até o seu plano de saúde. Smile, saúde que se renova. É mais vantagem como você nunca viu. Benefício de verdade é o melhor cartão do Brasil. É o completão, é o completão, é o completão. Cartão Azul tem de tudo, é benefício de montão. Tem telemedicina, assistência que é demais. Descontos e cashback, tem prêmios e muito mais. É o completão, é o completão, é o completão. Cartão Azul tem de tudo, é benefício de montão. Alagoano 2024 é massa. Um oferecimento. Prefeitura de Maceió. Alu Telecom. Smile Saúde. Azul Benefícios. E PagBet. Estamos de volta junto com você que se liga na tela da Band e da FAP TV, aqui direto do estádio José Gomes da Costa, na cidade linda, cidade de Murici, aqui na Zonda da Mata Lagoana, de onde estamos transmitindo as emoções de Murici e CRB. O Galo vai vencendo pelo placar de 2-1 de virada. O Murici abriu o placar com o Dinda aos 10, Galo empatou com o Mike aos 29 e o GG aí consolidou a vitória parcial no primeiro tempo aos 37 minutos. 2-1 Galo de virada. Muita coisa para acontecer nesse segundo tempo. Você que está ligado com a gente, qualquer parte de Alagoas, qualquer parte do Brasil, até do mundo, né? Porque você tem também a internet para encurtar as distâncias. O CRB que já se movimenta para fazer substituição, como você vê aí na parte inferior da sua tela. Ligado aí com a gente, vai ter substituição no CRB, mas o Murici também se movimenta para fazer substituição. Luciano, você não vê aí, tá fora da tela, mas a gente tá vendo aqui já entregando de primeira para você. À beira do gramado, Paulo Lira. O William Formiga no Galo, camisa número 13, sai, entra 77, Vitinho. E tá vindo ali o camisa número 31, o Ciel, no Murici, e também o Sabiá, o Matheus Sabiá com a camisa 12. 12, Matheus Sabiá e o Ciel com a 31 também vão entrar no time alviverde. Daqui a pouco a gente confirma. Muito bem, daqui a pouco a gente confirma quem sai, né, para a entrada dos dois jogadores do Murici, porque Paulo Lira já passou o bizu aí, já está entrando em campo o 77 Vitinho, para a saída do camisa número 13, William Formiga, substituição do time do técnico Daniel Paulista do CRB. Na equipe do Murici, técnico Alisson Dantas fazendo duas modificações. A gente vê o Simval, ex-zagueiro Simval, fez história aqui no Murici, fazendo a movimentação ali junto com os jogadores que vêm do banco de reservas e vão entrar no campo de jogo para tentar mudar aqui esse quadro que, Luciano, se desenha de derrota parcial do Murici. Sim? Simval, que é auxiliar técnico, né, do Alisson Dantas. E saiu 21, Tarciso, e o 8, o Lima. Lima com a 8 sai e Tarciso com a 21. E só confirmando, entra o 31, Ciel, e o 12, Matheus Sabiá.
No caso, saiu o Felipe com a 8, né? Para a entrada do... Só confirma pra gente, Paulo Lira. Número 12. É verdade. 12. Agora aqui na ficha tá 8 Lima, ó. Mas saiu 8 realmente, é o Felipe. E entrou Matheus Paragominas, é isso? É, ele gosta de ser chamado de Matheus Sabiá. Matheus Sabiá com a 12, Matheus Sabiá com a 12, entrando em campo. E entrou também o número 31, o Ciel. É isso, são substituições do técnico Alisson Dantas. Quando o apito soou, a bola rolou para o segundo tempo. E a gente já emenda com a opinião do Felipe Lima, né? Saber dessas substituições de ambos os técnicos, Felipe. A mudança mais radical, vamos dizer assim, fica por conta do técnico Alisson Dantas, né? Que tira o Tarcísio, que é um jogador que joga mais pelo lado do campo, mas fecha muito mais por dentro, para a entrada do Ciel, que geralmente é um jogador que é muito mais extremo, mais agudo. Ele já está aberto, inclusive, lá pelo lado direito. E o Matheus Sabiá é o cara mais construtor, vai tentar se aproximar, vai lá. Olha, o Sabiá já chega com perigo, colocando fogo no jogo. E uma chegada mais dura do Simon e o primeiro cartão amarelo da partida. Tá caído o jogador da equipe do Muricy, não é o Sabiá, pareceu que foi o Ciel, né? Tá caído ali, chegou, é o Sabiá mesmo. Ele fez a finta e a chegada dura do Simon pra cima do camisa número 12, acabou de entrar e tá sentindo, inclusive, preocupando o Paulo Lira aí, o Sabiá. Será que não vai dar mais pra ele? É, foi uma queda muito forte ali, né? E o cartão só confirmando o Simon, camisa número 4 do CRB. É, o 4, Simon recebendo o cartão amarelo, primeiro cartão do jogo, Felipe. Luciano, e para corroborar, é lógico, foi uma falta um pouco mais forte, o Matheus Sabiá segue ali sendo atendido pela equipe médica do Muricy, mas dá até para ilustrar o lance, né? O Muricy que não estava construindo pelo corredor central, não estava construindo por dentro, e o Matheus Sabiá, na hora que eu tive que te entregar a palavra, era para falar justamente disso, ele tem a característica de construir mais por dentro, de ser um cara mais central, tem o artifício também da finalização de longa distância, ele é um cara que não tem medo de arriscar, então a gente percebe uma mudança de postura no técnico Alisson Dantas, no seu time, que foi mandado a campo no segundo tempo, Luciano. Ele constrói, né? Olha o VAR, mas será que vai pintar a expulsão do Simon? O VAR chamou, viu? Então... Ele chegou atrasado, não sei se foi a nível de expulsão, mas me pareceu, teoricamente, não, mas foi uma pancada um pouco mais forte sim, Luciano. Tá aí, lance em revisão, a gente vai ver se a chegada do Simon foi de fato para cartão amarelo ou se foi uma chegada mais dura, desleal, e aí o jogador do CRB mudaria a cor do cartão, né? Do amarelo, passaria para o vermelho, ele seria expulso, e aí o CRB, que vence por 1-0, passaria a jogar com menos um no campo de jogo. Pode vir prejuízo aí para o time do CRB. A expectativa do torcedor, o árbitro ali muito ligado, acompanhando tudo à beira do gramado, no monitor, na tela do VAR. Vamos ver o que é que vai acontecer, se muda a cor do cartão ou não. Mas quando há essa recomendação, Felipe Lima, há uma tendência, né? Há uma tendência, né? Alguma coisa foi falada para o árbitro. Vai lá, Luciano. Já decidiu o árbitro, aponta ali, faz o gesto do VAR e vai ser expulso, Simon. Vai ser expulso, Simon. Vai receber cartão vermelho, zagueiro do CRB. Foi lá o árbitro, já retirou o amarelo. Cartão vermelho para o Simon. É expulso o número 4 do time do técnico Daniel Paulista, que agora vai ter que torrar a cuca para arrumar a sua equipe taticamente, porque passa a jogar com menos um, Felipe. E aí, de certa forma, a intervenção, né, tática do Alisson Dantas já acaba dando o primeiro fruto em favor do time do Muricy. O Matheus Sabiá, que chega construindo por dentro, consegue provocar a expulsão do adversário. Na primeira jogada dele, né, ele tentou levar um, dois jogadores, adiantou a bola e aí houve o contato, né, do Simon contra o Matheus Sabiá. A gente vai ver na repetição. E foi uma chegada
E um detalhe, Luciano, se a gente puder voltar o lance... Eu nem diria Simon... que foi intencional, mas uma chegada fora de tempo que acabou atingindo e falta digna para cartão vermelho. Foi, de fato. Foi imprudente o Simon, porque eu imaginava que o chute havia sido na canela, mas foi na altura do joelho. Ele não foi em nenhum momento disputar a bola e, sem dúvida, esse deve ter sido o detalhe que o pessoal do VAR deve ter chegado para o árbitro central e ele... E aí a gente volta atrás naquilo que eu falei anteriormente e corroboro sim com a opinião do árbitro, a expulsão foi bem marcada. Aí a mudança já foi feita, né? Saiu o Mike com a 7 e para recompor ele colocou o 34 Heron, eu tô falando do Daniel Paulista. Pois é, rapaz, substituição no CRB, sai Mike, autor do primeiro gol do Galo, entra Heron para recompor o seu sistema defensivo e quem sabe aí tem cobrança de falta, pode pintar o gol de empate do Muricy, viu? Aos 5 minutos deste segundo tempo. O jogo já começou em polvorosa na etapa complementar. E aí já tem mais de 4 minutos que esse jogo está parado aproximadamente, viu? Tem cobrança de falta. É o Mairon. Mairon bate bem na bola. O zagueirão vai para a finalização, cobrança de falta. É a chance do Muricy na bola parada. Quem sabe de empatar o jogo. Olha, o Mairon fica na barreira. Bola sobrou com o Mairon novamente. Já volta um pouco mais aí com o Eric, que vai recuar a bola para o goleiro Alexandre. O lance do Saime me pareceu o seguinte. Ele foi para espanar a bola. Foi fora de tempo e acabou atingindo o Sabiá. E aí na conta, o árbitro está correto em expulsar o número 4 do CRB. É, contra a imagem não dá para brigar, né, Luciano? A imagem foi muito clara e, de fato, a expulsão foi muito assertiva. Acertou praticamente próximo ao joelho do Matheus Sabiá. Então, assim, de fato, o Simon acaba perdendo o time da bola e a expulsão foi bem marcada, sim. Em outras palavras, ele não foi mal intencionado, ele foi imprudente, né, como já dizia o Felipe. Não dá para dizer que foi para machucar o companheiro, né? Mas de fato foi imprudente, sim. É isso. Matheus Sabiá com a bola, já centraliza, entrega ali com o jogador Mazinho, dono da camisa número 5 do Muricy. Time esmeraldino vai trocando passes. Dinda lá pelo lado direito, Lima, Alex. E aí, na linha do meio do campo, vem o Mário. Olha como tá aí, você vendo, observando na tela da Band, Faf TV, o Muricy é todo o ataque. Da linha do meio de campo para frente, o Muricy ocupa o espaço do campo de ataque. O CRB é todo defesa e tem um jogador a menos. Acabou de ser expulso o zagueiro Simon. Dinda, Lima. Voltando para a linha do meio de campo, Alex, Mairon. Aberto aqui pela direita tem o Eric. Ele toca um pouco mais curto. Sabiá já tenta chamegar na frente ali do Rômulo. Aí o Mazinho acabou entregando ouro bandido. Rômulo, espana o caroço, já entrega a posse de bola para o Muricy. Vem uma blitz do Muricy para cima do Galo agora. Quer o gol de empate a todo custo. Joga em casa, né? Não quer com esse prejuízo da derrota para jogar a segunda partida no Repelé. E aí, Luciano, ao Muricy cabe a paciência. É lógico, tá atrás do placar, mas cabe muita paciência. Você falou que o CRB tem um jogador a menos. Vai lá, depois eu completo. Olha o Mazinho, o passe era pro Dindo, corte lá atrás do Vitinho. Dinda sobe de cabeça, melhor para o Falcão. Agora sim, Dinda. Sobrou com o Mazinho. Coloca com o Palácios. Foi derrubado, pediu falta. O árbitro disse que não foi nada. Só continuando, Luciano, o CRB de fato tem um jogador a menos, mas nesse jogo, essa busca por espaço de defesa contra ataque, de ataque contra a defesa do Muricy, o Muricy ataca com 7 e o CRB defende com 9. O CRB tem superioridade numérica, vamos dizer. Olha a bola cruzada, assim. Corte! Ainda tenta o Muricy, ficou com a redonda ali o Ciel, fez o cruzamento, vai pintar o gol, que defesa do Matheus Albino! Na chegada perigosa do ataque da equipe do Muricy, por pouco não saiu o gol de empate. Olha aí, a bola chegou nos pés do Ciel, cortou, finalizou de canhota. Matheus Albino foi lá, catou e não deu rebote para ninguém. E aí, só complementando, o time do CRB tá todo postado atrás da linha da bola, muito compactado, então assim, dá para cobrir. O CRB tem o placar a seu favor, dá para sustentar essa pressão. O Muricy vai ter que ser muito paciente, rodar demais a bola, balançar a defesa do CRB e tentar encontrar o espaço como encontrou no primeiro gol. Se for tocando por dentro, como a defesa do CRB
Morumbi está compactada, o time regatiano vai levar, mesmo com um a menos, essa vantagem, porque ainda na marcação, na cobertura do campo, está em superioridade numérica, porque vai lá. O Muricy só tem que tomar cuidado, né, Felipe? Porque a qualquer momento, com essa ocupação do meio para frente, ele se expõe na defesa e caso surja um contra-ataque veloz, pode ser pego desguarnecido. Porque o time do Muricy, Luciano, aproveitando que o time tem a posse de bola, não sobe os dois zagueiros. Então quando você tem atrás da linha da bola, o CRB tem os 9 jogadores. E o Muricy, quando ataca, ataca com 7. Então naquela zona específica, o time do CRB leva vantagem com 2 homens a mais. E aí, se o jogo for dessa maneira até o final, o CRB vai ficar um pouco mais confortável, vamos dizer assim. Olha aí, o Anselmo Ramon domina a bola na frente do Mazinho. Fica com a redonda, vai tentar finalizar. Não, ele tentou buscar o Léo Pereira. E conseguiu, viu? Léo Pereira evita a saída de bola. Fica com a redonda lá pela ponta. Vai partir com ela dominada para cima do Lima. Chamou para dançar. Linha de fundo. Outra finta. Ainda fez a proteção. Encontrou Falcão. Dominou a redonda. O passe. Rômulo coloca a redonda no chão. Já liga lá na ponta dentro da grande área. Desvia de cabeça o Hereda. Ele tentava buscar a aproximação do Anselmo Ramon. Luciano. Ali no centro da grande área. Mas a bola acabou chegando nas mãos do Alexandre, que sai jogando com o time do Muricy. É o Campeonato Alagoano 2024. Aqui é massa na tela da Band. Alagoano 2024 é massa. Um oferecimento. Prefeitura de Maceió. Azul Benefícios. Maratá. Equatorial. E PagBet. Bola rolando no Campeonato Alagoano é massa e a galera vibrando com o apoio da Prefeitura de Maceió, cidade de todos nós. A bola nos pés do Eric, tentou ligar na passagem para o Mucuri, fechou a porta, o GG, e é lateral para o Muricy. 11 de bola rolando, segundo tempo, o Galo vai vencendo pelo placar de 2-1. Mas tem um jogador a menos, o Simon foi expulso. Olha o sabor nos pés do Lima, Muricy no campo de ataque. Ciel, Lima no comando ali com o Mucuri. Fez a proteção, chegou por baixo ali o Heron, ajudando na defesa o Anselmo Ramon. Descola um 3 dedos para a velocidade do Léo Pereira. Veio no corredor número 38 do Galo, para cima do Lima, passou de passagem, tentou a finalização, direto pela linha de fundo, desperdiça a chance. O Léo Pereira do time do CRB, numa subida construída ainda aqui na defesa, com passe do Anselmo Ramon. Olha aí, ele tentou a finalização, bateu mal na bola, né? Pegou embaixo da bola, ela subiu demais, saiu, tiro de meta já cobrado. PL. E havia até uma dúvida do Daniel Paulista se entraria com o Simon ou com o Heron. O Heron é mais novo do que o Simon. Simon, como foi expulso, o Heron entrou, tem 23 anos e atuou no Atlético Goianiense em 2023, se transferindo para o futebol alagoano para vestir a camisa do CRB nessa temporada. E aí o Hereda tentou roubar a bola, mas acabou fazendo falta, né? Tá caído o jogador do Muricy. 4 em cima do lance, marcando falta que favorece a equipe esmeraldina da zona da Mata Alagoana. Falta para cima do Mucuri. Dominou a bola, chegou o Hereda. Deu um totozinho por baixo, acabou atingindo o jogador. O 4 marcando falta. E é o Matheus Sabiá, que entrou nesse segundo tempo, já fez ser expulso aí o Simon. E ele vai para a cobrança de falta. Pode ser direto ou pingadinha, viu? Preocupa ali o Matheus Albino, que passa instruções para seus jogadores de defesa. Se colocando ali ao centro da pequena área. 12 minutos de bola rolando, com a camisa 12 às costas ali. O Sabiá para fazer a cobrança da falta. Jogadores do CRB levantando os braços ali. Vai para a cobrança, Matheus Sabiá. Matheus Sabiá. Assim, papai do céu, briga, meu compadre. Que é isso, hein? Bateu fofo, bateu feio, bateu fraco. Foi na linha 3F aí, o Matheus Sabiá. Vai pintar a substituição do Muricy daqui a pouquinho, viu? Você que se liga com a gente, daqui a pouquinho o nosso Paulo Lira traz a informação de quem pinta e de quem vaza. Enquanto isso, sem pressa nenhuma para cobrar o tiro de meta ali. O Matheus Albino tem razão de ser, né? Ganha por 2-1, mas tem um jogador a menos, né? Tem que se precaver quando puder deixar o tempo passar sem a bola rolar. O último toque na bola foi do Gigi, lateral para o Muricy. Oi.
Vocês pediram, ele vai para o campo. Camisa número 10, Moraes. O Moraizinho. E sai o 11, Rodrigo Mucuri. Ele que está com a 11 saindo, entrando o 10, Moraes, no Muricy. Moraes entra em campo, sai Mucuri com a 11. Mucuri que, aliás, jogou bem, né? Você tiraria o Mucuri? Olha, entre as opções, eu tiraria o Palácios. Né? Eu acho que o Palácios foi um dos jogadores do time do Muricy que pouco se apresentou para o jogo. Ele está voltando de lesão também e naturalmente não está na sua melhor forma física. Muricy cruza muito pouco a bola dentro da área, apesar do gol ter sido de cabeça. Então dava para colocar um jogador ali como falso 9. Vai lá. Ó, lançamento do Moraes, não entendeu ali o enredo do Sambo Eric, a bola sai pela linha de fundo, tiro de meta e o Matheus Albino já vai lá, já deu aquela queda marota, vai pegar a cadeira de praia, dá aquela relaxada ali o goleirão do Galo. E só complementando, Luciano, a entrada do Moraes, ela, além da qualidade que tem o camisa 10 do Muricy, ele deixa o time muito mais versátil do ponto de vista de construção. Porque, por um lado, você tem meias centrais como o Moraes e o Matheus Sabiá, que são jogadores mais, como a gente chama, um pouco mais ensaboados, né, que vão para dentro do um contra um, que são bons nesse tipo de jogada, são bons no passe também. Então o Muricy acaba tendo uma mudança drástica da forma como entrou em campo e como se apresenta agora. No primeiro tempo era um time muito mais aberto, nesse momento a gente tem um time muito mais construtor e deve manter a bola no corredor central jogando por dentro, e aí vai ter um CRB que vai ter que ter cuidado com o entrelinhas, o espaço entrelinhas, sobretudo para a aproximação desses dois jogadores. E aí você falou se eu tiraria o Mucuri, não tiraria, mas pode ser que o Palácios tenha uma outra função nesse jogo, de fazer o pivô, de ser o cara que vai jogar de costas para o gol, para quem sabe se aproveitar disso e até acionar um jogador que venha de trás para finalizar e aí ter toda a qualidade para um jogador que finaliza de frente para o gol, como tem o Moraes, como tem o Matheus Sabiá também. É, já está de pé o Matheus Albino, está recuperado o goleiro do Galo e a bola será reposta em jogo pelo próprio, né, que faz a cobrança do tiro de meta. E com esse resultado de momento, de vitória do CRB por 2-1, o Muricy vai perdendo uma invencibilidade que vinha sendo mantida há 11 jogos, Felipe. Vai caindo essa invencibilidade aí do Muricy, são 5 vitórias e 6 empates nesses 11 jogos. A última derrota foi justamente para o próprio CRB na segunda rodada do Campeonato Alagoano, na primeira fase, né, quando ele foi derrotado por 1-0 no estádio Rei Pelé. E já faz mais de um mês, viu, Luciano, que aconteceu essa derrota. Se não me engano, foi no dia 24 de janeiro, né, numa quarta-feira, segunda rodada do Alagoano, onde o Muricy, a gente falou nisso no pré-jogo, vendeu caro aquela derrota, mas foi a última derrota, aliás, a única derrota do Muricy na temporada, foi justamente pro CRB. Olha a bola lançada, Palácio, 0-1 pra espanar o caroço de cabeça, foi lá pra garantir. O Matheus Albino mergulhou, meteu uma manchete na bola pela linha de fundo, é escanteio pro Muricy, que tem pressa e já cobrou. Moraes com a redonda lá pela ponta, vê a cobertura do Hereda, que ganha o arremesso manual. É isso, né? Apesar dessa invencibilidade mantida que vai caindo aqui nesses jogos, o Muricy empatou 6, não é isso? Empatou 6 jogos. O último que venceu foi o Confiança pela Copa do Brasil. E uma vitória que deu um bom saldo para a conta do Mura, hein? Pois é. Chama o Pele. Chamei. Só para... Vocês estavam falando em números aí. São 51 jogos, 27 vitórias do CRB, 13 vitórias do Muricy e 11 empates. Aqui no José Gomes da Costa, são 25 jogos, 11 vitórias do Galo, 8 do Muricy e também 6 empates. É, se a gente está falando aí que o Muricy vai perdendo uma invencibilidade, o time titular, considerado titular do CRB, não vence a 3 jogos, né?
E aí vai conquistando ou reconquistando, voltando ao caminho das vitórias, caso se confirme esse resultado aqui no José Gomes da Costa. Agora os refletores são acesos, enquanto o Muricy tenta chegar ao campo de ataque, vai lá o Rômulo, espana o Caroço, afasta o perigo, domina aqui no setor de defesa, o Alex para o Muricy, vem para o campo de ataque, Mazinho, liga mais à frente, recebeu o Ciel, tem jogador do Galo caído, olha o Ciel na finalização, Eron fecha a porta, afasta o perigo de qualquer maneira, o Arthur para o jogo, porque o Vitinho está caído ali. Foi o que aconteceu com o Vitinho, Paulo Lira? Olha, ele é joelho esquerdo, né? Ele, até o Anselmo Ramon estava apontando. E tem uma curiosidade sobre o técnico Alisson Dantas, né? O Alisson é a segunda semifinal que o técnico Alisson Dantas enfrenta o CRB. A primeira foi em 2013, o time tinha acabado de subir com ele mesmo, o Céu, lá de Olho d'Água das Flores, subiu em 2012, a primeira competição da primeira divisão, o Céu foi para a semifinal e jogou justamente contra o Galo. Na ocasião, o treinador também era Alisson Dantas. O Galo venceu, né? Empatou lá e venceu no estádio Rei Pelé e depois sagrou-se aí campeão, seu 27º título, o CRB, que foi para a final jogando contra o CSA. Uma grande final naquele ano de 2013. E tá aí no banco de reservas, né, junto com o Simval, olhando cronômetro a todo momento. Obviamente está insatisfeito o técnico Alisson Dantas com o placar que se desenha aqui no José Gomes da Costa, né? E parece que não vai dar mais pro Vitinho não, viu? Dá não. Vai pintar Matheus Ribeiro à beira do gramado já e o Vitinho vai dar tchau. Ele que acabou de entrar no campo de jogo. Que prejuízo pro técnico Daniel Paulista. E o segundo tempo não tá dando muito certo não, viu? E aí é uma mudança que não estava nos planos do treinador Regatiano, né? Na verdade é o Mike, né? É o Mike. Camisa 7. Não, o Mike já foi substituído. É verdade. Subiu a placa aqui 7. A placa que errou, verdade. Viu? 77 então a placa aqui que errou. Verdade. É verdade. Mas 77, saiu mesmo Vitinho. Saiu mesmo o Vitinho, né, PL? E aí tá ali na beirada do campo o Matheus Ribeiro, Luciano, só me permita, que é lateral direito de origem, mas jogou improvisado em muitos jogos da temporada passada como lateral esquerdo e foi bem, de certa forma. Vamos ver como é que ele vai se comportar hoje. Tem a oportunidade de consumar essa opinião do Felipe Lima, né, o Matheus Ribeiro. Vamos ver se vai dar certo, vai improvisado ali de lateral esquerdo. William Formiga, que já havia substituído, né, no retorno do intervalo, entrou o Vitinho, 77, que acabou tendo que ser substituído, né, por uma contusão. A gente espera que não tenha sido nada de grave aí com o Vitinho, que segue sendo atendido lá do outro lado aqui do gramado e que ele se recupere o mais rápido possível. Também vai mudar o técnico Alisson Dantas, PL. Alfredo, camisa 25, né, tá ali à beira do campo, já conversando com o Simval. Sai o 19, o Dinda. Tinta, camisa 19, deixa o campo. Alfredo com a 25 entra. 25 às costas, Alfredo pintando no campo de jogo. No lugar do Dinda, autor do único gol do time do Muricy. Vai saindo aí o Dinda para a entrada do Alfredo. Sangue novo no time do técnico Alisson Dantas. Tem que fazer, mexer seus pauzinhos ali para encontrar o gol de empate. Mais um jogador de ataque, né? O Alfredo, que tem a característica de jogar aberto pelo lado esquerdo do campo. Ele já se posiciona, inclusive, nessa zona. Vamos ver se pelo menos essa mudança do técnico Alisson Dantas dá certo. É isso, rapaz, e você ligado com a gente, hein? Galera, com o Azul você tem médico online 24 horas, sorteio de 50 mil todo mês, descontos e cashback em milhares de estabelecimentos e muito mais vantagens. Acesse azubenefícios.com.br e peça o seu. Bola sai em lateral para o time do CRB, tem a cobrança lá pelo lado esquerdo do campo de ataque. 22 minutos de bola rolando. Você acompanhando o jogão de bola, é a partida de ida das semifinais do campeonato Alagoano 2024. Olha a subida do Muricy Vincial na velocidade. Vem lá pelo lado direito, cortou, puxou o freio de mão, fez fita. Falcão esticou o canelão, armou a cancela e acabou derrubando o jogador do Muricy. Tem falta para a equipe da zona da Mata Alagoana. Aos 23 minutos de bola rolando, olha a jogada do Ciel.
E aí o canelão esticado ali do Falcão, levando o jogador da camisa número 31 ao chão. Tem chance de empatar o jogo, Muricy, na cobrança de falta. Matheus Sabiá na paquera da bola. Mas se aproximando por ali também o Lima. Jogadores do CRB aí, atentos na defesa. Está ali o Lima e o Matheus Sabiá. O árbitro vai conversar ali com alguém que está se empurrando. Parece o Rômulo ali, né? É, vai lá, conversa com o Rômulo, meio que à distância. Dá um conselho, daqui é perigo, aqui é pênalti, cuidado. Autorizada a cobrança, bola cruzada, Matheus Albino. Assim ficou fácil. Campeonato Alagoano 2024 é massa aqui na tela da Band. Alagoano 2024 é massa. Um oferecimento. Prefeitura de Maceió. Azul Benefícios. Maratá. Equatorial. E PagBet. Sobe o Muricy, campo de ataque. Moraes recebe na meiuca. Passou de passagem ali. O Ciel fez a finta, encosta. Matheus Sabiá, ele bate de longa distância, direto pela linha de fundo. Tiro de meta para o Matheus Albino. Luciano, oi. Deixa eu fazer só uma correção. Eu comecei aquela informação dizendo que era a segunda semifinal. Na verdade, é a terceira semifinal que o Alisson Dantas enfrenta o CRB. Porque o ano passado, bem lembrado pelo nosso Felipe Lima aqui, o CRB enfrentou o Coruripe, perdeu também, né? O CRB foi para a final com o Asa e venceu o campeonato. E o Asa disputou com o Muricy. Na época, ele, Alisson Dantas, era o treinador do Coruripe. Então é a terceira vez. Uma com o Céu, uma com o Coruripe e essa com o Muricy. Em duas oportunidades ele não conseguiu evoluir, né? Vamos saber se nesta semifinal ele consegue eliminar o time do CRB. Ele, com quem eu conversava, né, no jogo lá em Coruripe, ele dizia, olha, se a gente passar, CSA e CRB vão ter que ter muito cuidado. Foi o que me disse Alisson Dantas. Mas tá perdendo o jogo. Olha a recuperação do Alfredo. Pra cima do Hereda, deixou o lateral na saudade. Linha de fundo, vai fazer o cruzamento na grande área. Chega o Falcão. A bala do Falcão. Perigo, Falcão. Gosta de viver altas aventuras ali o Falcão. Se ele deixa escapulir, recuperação do time do Muricy. Bola nos pés do Mazinho. Já abre com o Ciel na ponta. Recebe Ciel. Penetra na grande área. Ele cortou, bateu curto para a defesa do Matheus Albino. Sem dar rebote para ninguém. Fica com a criança, faz carinho nela. Coloca para dormir e vai repor em jogo, Felipe Lima. Luciano, pela primeira vez, né, um recorte aí de 2-3 minutos, o time do Muricy está tendo um pouco mais de ênfase nessa blitz que tenta fazer sobre o CRB. A gente já chega, vai lá, depois eu completo. Olha o Matheus Sabiá recebendo do Moraes. Tem a passagem do Eric. Matheus Sabiá, jogada pessoal, faz o cruzamento. Matheus Albino para ficar com a redonda. E aí, Luciano, só completando. O Matheus Sabiá sofreu aquela falta que gerou a expulsão do Simon entre 1-2 minutos de jogo, praticamente. E só agora, 25 minutos depois, que o time do Muricy começa a exercer essa superioridade, né? Então precisa trabalhar mais a bola, entregou demais a bola para o time do CRB. Agora é o momento de fazer uma blitz, de tentar ir para o tudo ou nada para tentar empatar esse jogo. E para isso o Alisson Dantas vai mudar de novo, viu? Vai entrar outro atacante, o Adilson Canga, mas pode só chamar de Canga, camisa número 7, sai o camisa número 9, o Palácios. Muito bem, tá aí, número 7, Canga, Adilson Canga ou simplesmente Canga, para a saída do colombiano Palácios, que parece que não entrou nem no jogo, Felipe. A bola chegou pouco também, né, Luciano? Vai lá. Olha o time do Muricy, Matheus Albino. O Palácio naturalmente não vive o seu melhor momento fisicamente, nem tecnicamente, mas hoje a bola chegou muito pouco nele, né? Ele não teve como trabalhar a marcação sobre ele, a zona onde ele jogou. Estava inicialmente com o Simon e o Fábio Alemão, agora com o Heron e Fábio Alemão, foi muito difícil. O Palácio, obviamente, não vive o seu melhor momento, principalmente fisicamente, não conseguiu competir nesse segundo tempo e também no primeiro. O CRB vence pelo placar de 2-1 de virada. O Muricy busca o gol de empate. Palácio fica com a bola, entregando com o Mazinho. Vira jogo pelo lado direito.
Ciel, vem carregando o Ciel, tem aberto na ponta ali o Lima, ele enxergou o Lima na passagem, vai tentar o cruzamento, fecha a porta ali o Matheus Ribeiro, aí o Léo Pereira cata, entrega novamente para o Matheus Ribeiro, que sai jogando o lateral direito, jogando improvisado pelo lado esquerdo, Matheus Ribeiro, na bola dividida, melhor para o Anselmo Ramon, o passe é para ele, Matheus Ribeiro, já ultrapassa a linha divisória do gramado, vem pelo corredor, faz o cruzamento, vira jogo aqui pela direita, domina o GG, limpou para a canhota, finalização para a defesa do Alexandre. Alexandre se ligou na malícia do GG e já saiu jogando com o Moraes. Dominou Moraes, vai carregando, pede para passar ali o Eric, também o zagueirão Mairon, vem carregando o Mairon, vem no campo de ataque o Muricy. Pelo lado esquerdo, a bola na linha de fundo, nos pés do Eric, fecha a porta, é o GG, a bola sai pela linha de lado, tem lateral para o Muricy, e agora vai pintar a substituição no time do técnico Alisson Dantas. Aquela que a gente já adiantou, né? Entre o Kanga com a 7, sai o 9 Palácio. Kanga em campo, Palácios sai, e aí a confirmação da substituição na tela. Você que se liga na tela da Band acompanhando o Campeonato Alagoano é Massa. Junto com a FAF TV, a bola cruzada pelo Eric. O corte de cabeça do Rômulo, complemento o Léo Pereira. A bola já sobra ali com o Lima. Encosta e recebe o Moraes. Tem espaço para jogar, para pensar, para costurar. Ele faz a virada de jogo lá pelo lado direito, mas fez isso aí. Ó. Com tanto espaço, entregou o ouro bandido. Falcão protegeu, ganhou, tocou, devolveu o ouro, né? Mairon. Vai carregando ali o Ciel, encostou, recebeu o Mazinho novamente para o Ciel, por elevação, dominou do peito, vai por elevação, a bola passou pela grande área, vem o GG na cobertura e sai jogando com o Hereda. Hereda deixou o Matheus Sabiá na saudade, já liga mais no meio, centralizado, Anselmo Ramon, domina o Anselmo Ramon, vai carregando o atacante do Galo, tem Léo Pereira aberto na esquerda, recebeu Léo Pereira, penetrou na grande área, pode pintar o gol, fecha a porta o Eron, na verdade o Mairon, perdão, a bola sobra com o Rômulo, vem pela ponta, espera a chegada da marcação, ainda o Galo, Léo Pereira. E queria entregar, né, para o Matheus Ribeiro. Aí o passe foi errado. O Kanga estava lá ajudando na defesa. Sai jogando com o Moraes. E aí se atrapalhou todinho, rapaz. No passe para o Ciel. Ciel, sem querer, tocou de calcanhar pela linha de lado. Luciano. Bola sai. Substituição no Galo. Informa. Em dose dupla, né? Sai o 8, GG. Entra o 19, o Elber. O Helder com a 19 entra, sai GG com a 8. E o 17, Rômulo, deixa o campo e o 6, Caio César, vai entrar no lugar dele. Caio César com a camisa número 6, mais duas mudanças no time do técnico Daniel Paulista. Que pretende o Daniel Paulista com essas substituições, Felipe? Bom, com a entrada do Caio César, melhor dizendo, fechar os espaços, né? Tentar Felipe, ocupar. Vai lá, PL. Eu acho que vai mudar aqui, porque o Daniel chegou até próximo aqui, ó. Eu acho que o GG não vai deixar mais o campo, não. Tá aí, ó, a mudança. Saiu o Falcão, viu? É verdade, saiu o Falcão. E o GG continua. E foi o Daniel Paulista que veio fazer essa mudança aqui junto do seu auxiliar. Tá aí, ó, a imagem do Daniel Paulista chegando próximo aqui, conversando ainda com o Helder, camisa 19. E aí o Felipe comenta em cima dessa substituição, da substituição também, né? É. Só confirmando, né? Acho que nenhum jogador entrou, né, na PL ainda. Ainda não. É, ele chamou o Helder pro banco de reservas de novo. Aí a coitada da minha escalação é que paga o pato aqui, viu, Felipe? Olha a roubada de bola do Moraes, tem jogador do CRB caído. É o Falcão, não é o Falcão não, viu? Lá vem o Alfredo, penetrou na grande área, Falcão fecha a porta e o Hereda rouba a bola. Já tá de pé o Rômulo, quase morrendo aqui, de repente ressuscita, viu? Olha o lançamento, é pro Léo Pereira, apostar corrida ali com o Lima. Lima e Léo Pereira, melhor pro Léo Pereira. Fica com a bola, já abre pela esquerda, tem aproximação do Anselmo Ramon. Dominou o atacante, Anselmo Ramon, cortou para dentro, pé direito, fuzila para a defesa do Alexandre. Espalma pela linha de lado, tem lateral para o Galo. E agora as substituições, PL. Será que agora vai? E mudou, foi tudo. Falcão caiu ali, então foi ele, por isso que teve que mudar o Daniel. O 98, Falcão, deixa o campo.
e pelo que eu estou vendo aqui vai entrar o camisa 6, Caio César. E aí ele fez a substituição, mandou o Helder voltar para o banco e vai colocar o João Pedro, camisa número 33. Pintou cartão amarelo para o Assis ali, que chegou a entrar em campo sem autorização da arbitragem. Está subindo a placa agora, vamos lá, direitinho. 33, João Pedro entra no lugar do Falcão, que está caído, saindo na maca, camisa 98. E agora o 33, deixa eu ver o 6 agora para ver. Qual, no lugar de quem? No lugar do 17, Rômulo. Rômulo deixa o campo, sai Rômulo com a 17 e Caio César com a 6. Beleza? Anotado. Beleza, tudo direitinho? Beleza, pura. Agora tudo certo, substituições operadas. Felipe, agora pode opinar, né? Agora dá para fazer o balanção. Né? Na verdade, na prática fica assim. Saem dois volantes, entram dois volantes. O que é que o técnico Daniel Paulista quer? Fôlego. Vai ter que ter mais fôlego para fechar os espaços nesse momento onde o Muricy tá tem se aproveitado da sua superioridade numérica e tem atacado muito pelaquela região. Então precisa robustecer o seu sistema defensivo, Luciano. É isso, você que se liga com a gente. A bola tá rolando, né? Aqui no Campeonato Alagoano é Massa 2024. E a galera comemora o apoio da Prefeitura de Maceió com a mesma alegria que comemora um golaço. Sai jogando Moraes. Vem no campo de ataque, recebe de novo o passe, entrega curto ali com o Mazinho. Mazinho carrega e tem a passagem do Mairon aqui pela esquerda. Meu zagueirão, Moraes, tentou o toque de primeira. Ele busca a jogada com o Kanga, deixou com o Moraes, passou por um. Tentou a passagem pelo segundo, se atrapalhou, o GG recupera a bola. E aí o Hereda faz o corte. Não tem ninguém do CRB aqui no campo de ataque, apenas o Alexandre junto com o Mairo, a bola sai. E o próprio goleiro quem vai cobrar o arremesso manual, uma coisa incomum, né? Goleiro cobrando arremesso manual. Mas aconteceu aqui, como você viu aqui na tela da Band. Alagoano 2024 é massa, aqui na Band. Alagoano 2024 é massa. Um oferecimento. Prefeitura de Maceió. Azul Benefícios. Maratá. Equatorial. E PagBet. Jogada do Ciel, a cobertura veio, mas faltosa, viu? Com camisa número meia dúzia do time do Galo, Caio César. Acaba cometendo falta ali pelo setor de meia direita. Uma falta de média distância, quase frontal à meta do Matheus Albino. Tem chance na bola parada o Muricy para buscar o gol de empate aos 35 minutos, Felipe. Agora precisa que o Matheus Sabiá, sobretudo, tem ele e o Mairon ali, né, para bater de longe, de longa distância. O Mairon, nas tentativas que teve, foi melhor um pouco. O Matheus Sabiá decepcionou muito. Vamos ver se eles acertam o pé e cria, né, uma chance de condição aí de igualdade para o time do Muricy, Luciano. E tem o Lima também, né, mas já vai saindo ali do entorno da bola. O Lima vai deixar mesmo para o Mairon e para o Matheus Sabiá. Naquela posição melhor para quem bate de canhota, né? Quem sabe o Mairo que toma distância. É a chance aos 36 minutos. Partiu o Mairo, uma pancada! Direto pela linha de fundo, ainda houve desvio, né? Tem escanteio, mas eu ouvi gritos de gol da torcida do Muricy, que ficam do lado oposto, né? Que tiveram, foram enganados aí, né? Pelo lance. Pelo movimento da bola. Faz o movimento de perna, de cobrança, né? Muito boa o Mairon, né? Mas a bola foi para fora, desvia, escanteio para o time do Muricy. O Mairon que o ano passado defendeu as cores do Coruripe no Campeonato Alagoano com o técnico Alisson Dantas, né? E aí vem a cobrança do Matheus Sabiá, a cobrança de escanteio no primeiro pau, corte. Anselmo Ramon ajudando na defesa. Lateral já cobrado, Lima recebe. Pertinho dele, ali na ponta, tem um jogador... Ciel, bola cruzada, desvio do Alex para a defesa do Matheus Albino. A chegada perigosa, bola cruzada pelo Ciel. Matheus Albino subiu de cabeça. Olha aí, dominada a bola, cruzamento de canhota. Alex subiu, cabeceou. Tava ligado o Matheus Albino. Bola lançada no campo de ataque, chega o corte lá na defesa do Muricy. Alex, na verdade era o Eric. Bola recuada. Alexandre meteu safanão na redonda, afasta o perigo de qualquer maneira. Domina o Kanga, marcado pelo Hereda. Melhor pro Hereda, João Pedro domina, coloca no chão, tenta carregar. Passou de passagem pela marcação, acompanhado pelo Kanga. Ainda João Pedro, nova finta, chega o Mairon, fecha a porta, faz a proteção, vai pro chão. Luciano. Bom zagueiro, Mairon recebe falta e ficou sentindo, viu?
e levando as mãos aos Países Baixos, mas era só Miguelão. Ô Luciano. Que teatro, oi. É, e não foi só o ano passado que ele atuou com o Alisson Dantas, não. Eu tô falando do Mairo. Tarcísio, Mazinho e Mairo faziam parte daquele céu lá de Olho d'Água das Flores, que eu falei agora há pouco, que foi campeão da segunda divisão, conseguindo o acesso para a primeira divisão com o treinador Alisson Dantas. Portanto, Tarcísio, Mazinho e Mairo fazem parte da espinha dorsal, a gente pode dizer assim, do técnico Alisson Dantas, os homens de confiança desde 2012 no futebol. É isso, o Alexandre também jogou no Coruripe ano passado com o Alisson Dantas, lá vem o CRB, Léo Pereira, lado esquerdo, grande área, tentou o cruzamento, fecha a porta lá atrás, o Alex, a bola sai em escanteio para o CRB, o Alexandre, o Felipe, que foi substituído, também estava no Coruripe ano passado, também com o Alisson Dantas. O Iron, que está no banco de reservas também. Pois é. É isso, você que se liga com a gente. São 39 minutos de bola rolando. O segundo tempo, Galo vence de virada, 2-1. Alagoano 2024 é massa aqui na tela da Band. Alagoano 2024 é massa. Um oferecimento. Prefeitura de Maceió. Azu Benefícios. Maratá. Equatorial. E PagBet. Olha a cobrança de escanteio do time do CRB. Lá pelo lado esquerdo, o GG foi lá, deu um miguelão, agora deixou nos pés do Anselmo Ramon. Anselmo Ramon tentou ganhar o escanteio, a bola sai direto pela linha de fundo. Não, foi escanteio, né? A bola foi desviada. Inteligente Anselmo Ramon, usou o corpo do adversário, ganha o escanteio. O GG vai de novo lá para fazer a cobrança, daquele jeito, né? Bola curta, para o tempo correr, sem que o Galo corra nenhum tipo de perigo. Anselmo Ramon aos 39. Agora 40 minutos do segundo tempo. Temos mais 5 dentro do tempo regulamentar e passaremos a depender dos acréscimos do árbitro da partida. Novamente, Anselmo Ramon usou o corpo do adversário e ganha arremesso manual. É você que se liga com a gente com o cartão Azu Benefícios. É, benefício de montão. Acesse o site azubenefícios.com.br e descubra o que é ser completão com o melhor cartão de vantagens do Brasil. Azu Benefícios, o cartão completão do Brasil. Peça já o seu. Lateral para o CRB, já cobrou o Matheus Ribeiro, deixou com o Anselmo Ramon, se atrapalha ali, mas conseguiu deixar novamente nos pés do Matheus Ribeiro, tentou um cruzamento, não tinha ninguém do Galo por ali, apenas o Mairon para sair jogando. Liga à frente, Canga, faz a proteção, tentou entregar ali com o Eric, quase complica, mas deu certo. Mairon e agora o goleiro Alexandre. 41 minutos, vai acabar o jogo daqui a pouquinho. O Galo larga na frente nesta decisão, semifinais de campeonato alagoano. Lembrando, este é só o jogo de ida, viu? Partida de volta acontece no estádio Rei Pelé. Amanhã tem outro jogo das semifinais. CSE recebe o Asa lá no estádio Juca Sampaio em Palmeira dos Índios. Mas ainda acredita o Muricy, quer o gol de empate. Bola tocada, sobrando com o Matheus Sabiá de frente para o crime. Aproxima-se o Moraes, recebeu, já liga na ponta. O cruzamento é do Lima, a intervenção do Aron. E aí a bola vai sobrando com o Léo Pereira, ajudando da defesa, protegeu, girou, entregou o ouro bandido, né? Porque a bola vem nos pés do Moraes, que já entrega para o Lima. O cruzamento do Lima no segundo pau, sai, Matheus Albino, salta, cata, cai e não dá rebote para ninguém. Para o torcedor, regateando, respirar aliviado aqui no estádio, em toda Alagoas, em todo o Brasil. Vamos escolher o craque Azu Benefícios da partida, viu? E a gente vai começar com o nosso comentarista Felipe Lima. Na sua opinião, qual o melhor jogador desta partida? Olha, tem dois jogadores a citar, né? Um já saiu, o Mike, acho que foi muito bem na primeira etapa, sobretudo. E o outro é o GG, né? Fez um gol, foi participativo no segundo tempo, nos desafogos do CRB, que jogando com um a menos, conseguiu também ser participativo ofensivamente. Então fico com o meu voto no GG, número 8 da equipe regatiana. Eu vou votar no GG também, né? Jogou bem, foi bem consistente, foi um jogador regular e ainda fez um gol. Paulo Lira. É, vou acompanhar os relatores aí. Muito bem, GG, craque Azu Benefícios. É o craque do jogo, GG, camisa 8 da equipe do CRB. E aí tentou o lançamento, Mário, fecha a porta. O Anselmo Ramon ajudando na defesa. Jogador Anselmo Ramon, baiano Anselmo Ramon.
Poderia ser ator de novela mexicana com esse nome, né? Nosso querido Anselmo Ramon. Bola nos pés do Matheus Sabiá. Ele carrega redondo. Tem aberto lá pela direita. O Lima preferiu puxar o freio de mão. Matheus Sabiá entrega com o Eric. Aberto aqui na esquerda. Tentou na grande área. Tentou o Kanga. Kanga sentiu, viu? Na disputa com o Heron, ficou sentindo ali o Kanga. Levou a mão ali a posterior da esquerda, da coxa esquerda. Foi muscular. Se foi muscular, acho que não vai dar mais pro Kanga não, viu? Câmara não é porque ele acabou de entrar no campo de jogo, né? É, e o Muricy não tem direito mais a nenhuma substituição. Né? Aí pode ficar com um vai a menos também. Vai igualar o número de jogadores em campo. Igualando esse número, né? Kanga que não entrou bem também, né, Luciano? Ele teve muita dificuldade aqui pelo lado esquerdo. Acho que a entrada do Moraes, apesar de com muita expectativa, não funcionou. Matheus Sabiá também deu uma arrefecida. Agora é lógico, não é só os jogadores do Muricy que pararam de jogar. Foi a marcação regatiana muito mais compacta. O campo aqui é um pouco mais apertado. E lógico, o CRB se coloca nessa condição de fechar os espaços. E foi muito bem, muitas vezes fazendo duas linhas de cinco na hora de fazer a marcação, muito compacto, e isso dificulta naturalmente não só o time do Muricy, mas qualquer equipe que tivesse essa condição de encarar uma equipe tão bem postada defensivamente, Luciano. É isso, né? Parece que está recuperado o Kanga, né? Está ali manquitolando, mas está em campo. Aí o Mairon recua de cabeça para o goleiro Alexandre. Vai acabar o jogo, chegamos à marca dos 50, ou melhor, 45 minutos, e aí passaremos a depender única e exclusivamente dos acréscimos dados pela arbitragem. Cinco minutos. Sabe quanto? Cinco já, Pelé? É, ele é um spoiler, mas vai subir a placa nesse exato momento. Muito bem, Pelé que está ligado aí, né? Cinco minutos, vamos até os 50. O Galo vai conquistando uma enorme vantagem, vencendo o primeiro jogo, porque vai jogar diante do seu torcedor no estádio Rei Pelé. Lá a atmosfera é diferente, a gente sabe. Será que o Muricy vai sentir a atmosfera do Rei Pelé, Felipe Lima, para o próximo jogo? Ou você acredita que pode sim acontecer uma virada, que o Muricy está vivo no campeonato? Olha, Luciano, futebol tudo é possível, né? Tudo é possível. E lógico que o Muricy, como um dos times que melhor jogaram o Campeonato Alagoano, uma equipe consistente, tem sim condições de fazer um jogo melhor. Vai lá. Olha, o Muricy acredita até o fim. O Matheus entregou o Sabiá ali pro Mazinho. Fecha a porta, o Heron, espana o caroço, afasta o perigo, ela sobra com o Alex. Já liga lá na ponta, tem Lima. Pertinho dele o Ciel para receber. Devolução pro Lima. Mais atrás aí o Alex. Zagueirão. Vem esticando ao campo de ataque. Tentou no comando, se estica todinho. João Pedro faz o corte e gera o contra-ataque para o time do Galo. Anselmo Ramon, tocou mal o Anselmo Ramon, rapaz. Facilitou a vida do Lima, que fez o corte recuando para o Alexandre. Próximo jogo acontece sábado, lá no estádio Rei Pelé. Mesmo horário, né? Às 16 horas. E aí, só complementando, o Muricy vai ter que jogar tudo que não jogou aqui. Vai ter que fazer um jogo praticamente perfeito para poder superar o time do CRB. Corta lá atrás o Fábio Alemão, cede lateral para o Muricy. 46 minutos, CRB vencendo de virada, viu? Virada do Galo. 2-1 aqui no José Gomes da Costa. O Dinda abriu o placar aos 10 do primeiro tempo. O Mike aos 29 e o GG aos 37 também na etapa inicial. Conseguiram a virada e, por enquanto, vitória do time do CRB. Amanhã temos a outra semifinal, viu? Olha a jogada do Ciel, o corte da defesa do Galo. A outra semifinal ocorre no estádio Juca Sampaio, em Palmeira dos Índios, no Agreste aqui de Alagoas. Lá o CSR recebe o Asa de Arapiraca. Essa é a outra semifinal do Campeonato Alagoano é Massa 2024. Você curtindo aqui junto com a gente na FAF TV e na tela da Band. Olha a jogada do Matheus Sabiá. Passou por um, por dois. Anselmo Ramon esticou o canelão, jogou para o chão, número 12 do time do Muricy. Torcedor do Galo canta mais forte aqui no estádio José Gomes da Costa neste momento, comemorando o que parece ser uma vitória do time do CRB, né? Por que parece ser? Porque o jogo ainda não acabou, né?
e retornando ao caminho das vitórias, né? Depois de três jogos com duas derrotas e um empate, o CRB voltando aí ao caminho das vitórias e de quebra conseguindo uma vantagem muito boa para o segundo jogo das semifinais. É isso. Sobe, Muricy. Acredita até o fim, Muricy. Afinal de contas, é Esmeraldino da Zona da Mata. É verde, né? Esperança é verde. Lá vem o Muricy com o Mazinho por elevação. Bateu mal. Direto pela linha de fundo. Tiro de meta para o Matheus Albino fazer a cobrança pelo time do CRB sem pressa nenhuma. Inclusive, o árbitro já vai lá. Já conversa com ele à distância. Olha aí, dominou. Na hora de bater, a bola deu aquela quicada, né? E acabou atrapalhando as intenções do camisa número 5, o capitão do Muricy, o Mazinho. Torcedor do Galo aí fazendo a festa nas arquibancadas do estádio José Gomes da Costa. Na cobrança do tiro de meta do Matheus Albino. Vai devolver a bola ao jogo. 49 minutos. O árbitro prometeu o jogo até os 50. Menos de um minuto para o fim da partida. Aqui em Muricy. Que joga basicamente com o mesmo número de jogadores do CRB, né? Teve o Simon expulso, o CRB. Mas o Kanga entrou no segundo tempo e está inutilizado em campo. Deu para perceber nesse último lance, né? A bola muito próxima de onde ele está e ele manca com muita insistência, né? Não tem condição alguma de jogo o Kanga. É, tentou o domínio o Matheus Sabiá, inteligentemente ali o João Pedro foi, tomou conta do espaço, protegeu a redonda e ganhou o arremesso manual. Lateral que vai ser cobrado, o Matheus Sabiá e na tela e o Hereda, que vem para repor a bola em jogo na cobrança do lateral. Vai tentar lá na frente com o GG, no último sprint, é o sprint final do número 8 da equipe do Galo. Vem a proteção ali do Iron, a bola sai pela linha de fundo. Em tiro de meta já cobrado pelo Alexandre. Iron não, Myron fazendo a correção, viu? Aí o Alexandre cobrou o tiro de meta, buscava o Lima. Bola chegou nos pés do Léo Pereira. Faz uma graça ali na frente da marcação. Matheus Albino esticou o canelão, espando o caroço, afasta o perigo. Toca de cabeça o Mazinho. GG da disputa. Ergue os braços o árbitro Márcio Santos Oliveira. E decreta, consuma, consolida. Vitória do Galo neste primeiro confronto das semifinais do Campeonato Alagoano. O Galo constrói uma vantagem inicial e vai com uma vitória, né? Com, podendo até empatar o jogo lá no estádio Rei Pelé, que ainda assim se torna finalista da competição. Vai jogar diante do seu torcedor próximo sábado às 16h. O Muricy tem que jogar tudo aquilo que não jogou hoje e buscar uma vitória. Vitória simples leva a decisão para os pênaltis. Aí o Muricy, se não quiser pensar em vitória simples e nem pênaltis, vai ter que vencer por 2 gols de diferença. É o que foi desenhado neste primeiro confronto aqui no estádio José Gomes da Costa e fica tudo agora para o segundo jogo no próximo sábado lá no estádio Rei Pelé. Felipe Lima, vitória justa do time do CRB. Vitória justa, não foi um grande jogo do CRB, mas sem dúvida uma grande vitória, levando a vantagem agora para diante do seu torcedor para chegar na 12ª final consecutiva, né, o CRB que vem sendo tendo uma hegemonia no futebol alagoano nos últimos anos. E aí a gente convoca o nosso repórter Paulo Lira, porque vai ter jogador craque Aso Benefícios recebendo o seu troféu. Agora mesmo, tá aqui, eu tô entregando na mão do GG, craque cartão Aso Benefício, por tudo que você fez, o gol, a importância desse resultado, parabéns. E o que esperar agora dessa próxima semifinal, o CRB saindo na frente? Boa noite. Boa noite. Toda honra e toda glória a Deus. Só tenho que agradecer a Deus por todas as coisas. Fico feliz de poder ajudar meus companheiros. É uma grande vitória, né? Vitória é difícil. No segundo jogo também vai ser um jogo difícil, então a gente tem que estar com a mesma concentração para fazer um grande jogo, sair com a vitória e conseguir ir para a final. E depois pensar na final, né? Que ainda tem mais um jogo. Agora é focar no jogo de volta lá em casa para a gente vencer de novo. É exatamente isso, né? Jogo de 180 minutos, uma disputa, um duelo de 180 minutos. Não pode também pensar já na final, porque tem uma outra partida e o Muricy chegou por méritos aqui. É, o Muricy tem seu mérito, né? Não chegou na semifinal à toa. Então a gente tem que respeitar o adversário, tem que jogar da melhor maneira para que a gente possa chegar à final. Mostra aí teu troféu para a câmera. Tá aí o craque do jogo, cartão Aso Benefícios. O GG, camisa número 8, autor de um dos gols aqui na tarde e noite no José Gomes da Costa. Eu convoquei o Myron, né? Ele tá batendo papo ali. Daqui a pouco eu chamo ele, ele vem aqui e fala com a gente também aqui na Band.
Muito bem, Paulo Lira. A gente aproveita e manda um abraço aqui para Agapito Santana, rapaz, lá em Coruripe, litoral sul do estado de Alagoas, assistindo junto com a gente, acompanhando as semifinais do Campeonato Alagoano e a vitória de virada do Galo sobre a equipe do Murici, 2-1. Felipe Lima, o Murici tem uma missão difícil no estádio Rei Pelé no próximo sábado. Tem uma, é aquilo que a gente falou, vai ter que jogar tudo que não jogou hoje, ser muito mais organizado para tentar essa virada. Aproveitando os abraços, mandando um abraço agora para o Matheus Guedes e também para o Denis Barros lá em Maceió, que estão acompanhando. Muito tô bem, aqui com Paulo Lira. O Mairon que vai falar dessa derrota de virada. Começou muito bem o Murici, jogando em cima do CRB, conseguiu o gol com o Dinda, mas depois cedeu aí essa virada. Como é que você viu essa partida? Boa noite. Ah, cara, a gente sai um pouquinho desanimado, sai triste, né, cara, por causa do resultado. A gente teve a chance aí, a gente com a mais no segundo tempo todo, teve a chance de imprimir o ritmo, mas só que a gente não teve chance assim, né, concreta, a gente criou pouco. É levantar a cabeça, cara, seguir firme aí trabalhando. Isso não vai apagar nosso brilho, nossa temporada que a gente vem fazendo pelo Murici. É levantar a cabeça, trabalhar a semana agora, ter quarta-feira jogo contra o Sport. E no sábado, a volta lá no Rei Pelé contra o CRB. E ver se a gente sai com resultado positivo pra gente sair classificado para essa grande final. Falei pro GG agorinha, o Murici chegou com méritos, então não pode pensar na final porque tem uma outra partida. E ele disse não, o Murici realmente merecia estar onde ele tá. E aí esse pensamento você pode levar inclusive pros seus companheiros, né? O próprio CRB dizendo que vai ser um outro grande duelo esta semifinal do Alagoana Massa. Não, é isso mesmo, né? A gente tem um time muito competitivo. Dá pra vocês ter noção aí da temporada que a gente vem fazendo. É manter os pezinhos no chão, trabalhar mais ainda para corrigir os erros, para tentar lá no Rei Pelé sair vitorioso e ser classificado para a grande final. Parabéns, Mário. Por tudo, né? Não só pelo jogo de hoje, jogou muita bola, mas por essa temporada, o zagueirão grandalhão do Murici. Vai com você, Luciano. Bom jogador, Mairon, viu? Acredito que já deveria ter uma chance também nos grandes times aqui do estado de Alagoas, né? O CSA, que vai disputar a Série C, o próprio CRB na Série B. Muito bom jogador aí o Mairon. E consistente, né? Porque não é apenas nesse campeonato alagoano. Ano passado, outros campeonatos, ele já atuou muito bem aí, o zagueirão da equipe do Murici. E que participou do gol do time do Murici. Lembrando, né? A visão de jogo, né? O passe do Mairon, que abriu a jogada para o Lima, que depois fez o cruzamento na cabeça do Dinda. Então é um jogador muito consistente que já ganhou, inclusive, o troféu Aso Benefício em outras transmissões. Hoje não teve essa oportunidade, mas sem dúvida, corroboro com as suas palavras e do Paulo Lira de que faz uma grande temporada o zagueiro Mairon. É isso. E por aqui nós encerramos esta grande transmissão que você acompanhou com todas as informações e emoções na tela da Band, junto com a FAF TV. Lembrando que amanhã tem mais uma semifinal, né? Mais um jogo de ida lá no Juca Sampaio, em Palmeira dos Índios, CSE e Asa. Jogo que será transmitindo aqui na FAF TV. E para você que ficou ligado com a gente, um grande abraço, muito obrigado pela sua companhia constante e que ela continue sendo constante. Campeonato Alagoano 2024 é massa aqui na tela da Band. Até a próxima e que seja bem próxima. Federação Alagoana de Futebol passou a bola para a Prefeitura de Maceió, que vestiu a camisa e entrou em campo para apoiar o Campeonato Alagoano É Massa 2024. Essa parceria criou a Copa Maceió É Massa, a maior competição amadora da história da nossa cidade. Serão mais de 700 jogos nas categorias feminino, masculino livre e masculino sub-18, com premiação em dinheiro. É o futebol da nossa cidade, fazendo a alegria de todos nós. Prefeitura de Maceió.
plano de saúde que você conhece agora mudou. Renovou. Mais digital, mais próximo de você. A Smile Saúde chegou em 2024 para renovar. Atendimento dedicado, produtos mais flexíveis e a confiança de sempre. Porque tudo muda. Até o seu plano de saúde. Smile. Saúde que se renova. É mais vantagem como você nunca viu. Benefício de verdade é o melhor cartão do Brasil. É o completão, é o completão, é o completão. Cartão Azul tem de tudo, é benefício de montão. Tem telemedicina, assistência que é demais. Descontos e cashback, tem prêmios e muito mais. É o completão, é o completão, é o completão. Cartão Azul tem de tudo, é benefício de montão. Alagoano 2024 é massa. Um oferecimento. Prefeitura de Maceió. Alu Telecom. Smile Saúde. Azul Benefícios. E PagBet.